Fechou? Seja muito bem-vindo à série Forjando Resultados, a série que alta performance não é mais uma opção, é a única opção. Você está aqui no primeiro cenário temático do Brasil. Eu, meu nome é Vinícius Antônio e o convidado de hoje, olha, ele já chegou falando o seguinte: Ó, eu não tenho medo de expectativas e eu já curti, porque hoje o pau vai quebrar aqui, hein? Vamos falar de um assunto mais do que importante para gerar resultados acima da média. Então, Marcos. Seja muito bem-vindo à Forja, cara. Muito obrigado, Vini. Muito obrigado a você, a toda a equipe, pela recepção, pelo carinho. Confesso que, inclusive, foi uma experiência magnífica, né?, estar tá aqui com vocês, escutá-lo durante antes, né, esse processo. E eu entendi que não é um cenário, é real a parada. Uau! Então, tamo junto. E eu fiquei muito feliz que a gente ia conversar hoje, porque, cara, eu acho que isso tem tudo a ver não só a história que se vivenciou para ter os resultados que você tem hoje, mas o conteúdo que se distribui. A forma, não só as escritas, mas os vídeos que você produz, tem tudo a ver com o resultado acima da média, né, cara? Sim. E o que, que você acha, antes de eu conhecer um pouco melhor da sua história, o que, que você acha que o que se que tem para contribuir hoje atua diretamente na alta performance? Qual que é a, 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 o ponto mais decisivo das emoções na alta performance, cara? É, são três processos: decisão, disciplina e hábito. Então é necessário primeiro que você tome essa decisão, né, e a decisão. Simboliza, obviamente, algo inicial, uma chama que move você a fazer essa decisão. Só que decisão por decisão é só decisão. E quantas decisões erradas você e eu já tomamos? Então a grande questão não é a decisão, é o que essa decisão vai gerar em você e em mim para que aquilo se torne algo além de decisão. E aí entra a disciplina. Muita gente enxerga a disciplina apenas como renúncia, e é renúncia. Só que, muito mais do que renúncia, disciplina é lealdade ao seu compromisso. Quando eu amo alguém, eu sou leal a ela. E a lealdade vai além da fidelidade. Fidelidade pode ser por aparência, lealdade é o desejo de ser fiel. E quando eu desejo ser fiel, aquela decisão, eu consigo construir a disciplina. O hábito é o que estabelece essa escolha, essa chama, esse esse propósito como algo realmente permanente, algo valioso e que dura e que inclusive sofreu né, os testes do tempo, das batidas, porque é quando você estabelece o hábito que de fato a sua vida muda. Então, se a, o processo da disciplina envolve esse relacionamento, o hábito é um outro nível de relacionamento. É o que a gente chama de relacionamento amor. É quando eu amo aquilo que eu faço. E eu faço aquilo por amor. Óbvio que se eu faço por amor, eu posso fazer só por amor. Mas eu faço dinheiro dentro daquilo por quê? Porque o que eu amo é tão valioso que eu preciso ter mais recursos para gerar mais resultado, para ter um maior alcance. E eu acho que tem tudo a ver quando a gente fala de forja, porque um dos principais desafios é encontrar a sua função no mundo, encontrar a função da ferramenta, descobrir qual ferramenta você é. Sim. Quando você fala se faz a coisa por amor, significa que você começou a fazer algo e passou a amar aquilo? Ou você amava aquilo e começou a fazer aquilo? Qual que é a ordem nesse processo? Eu acredito que esse processo e essa relação que você tem é, em relação àquilo que você faz é condicional. Então, um exemplo: eu acredito que um cara que trabalha no banco, ele até ama aquilo que ele faz, só que ele teve que aprender a amar em algum nível. Aquilo ali ele se encaixou e ele ama o que ele faz. O cara que trabalha num call center, ele não ama o que ele faz, mas ele faz por muito tempo. Então, ele tem uma relação muito longa com algo que não envolve amor. Mas ele tem uma dependência, e a dependência é o recurso. Mas não é só o recurso. É o sentir-se pertencente a uma companhia, a um lugar. Quando você toma a decisão de ser autônomo, e sendo muito sincero, eu nunca encontrei um cara que ele era fora da curva, que ele só era funcionário. Ele sempre estava em outras frentes. Ele sempre atuava em outros lugares. Porque a partir do momento que eu entendo que eu não preciso pertencer a algo, eu consigo transcender e eu consigo ir além. Só que esse além. Está ligado nessa essa chama e essa paixão. Então, eu acredito que quando você começa a fazer, ainda nem amor. Existe um instinto dentro de você, promovendo a tua ação. Inconscientemente, inclusive, porque o nosso inconsciente ele é muito mais sofisticado e avançado do que a nossa consciência. Existe algo que já está dentro de você. E conforme o tempo vai passando, aquele algo vai norteando a tua atenção, vai norteando a tua sensibilidade, você vai reparando naquilo ali, até que você execute a cura. Eu acredito que você consegue encontrar, né, e, e para responder a sua pergunta, como é que eu consigo encontrar o meu propósito quando você consegue detectar uma dor em você? Uma e você dor? consegue exatamente uma dor e você consegue curá-la. Para muitas pessoas a dor é um relacionamento. Ela culou aquela dor e agora ela ensina outras pessoas a se curarem naquele local. por outro cara a dor é financeira. E ele curou essa dor. E agora ele ajuda outras pessoas a curarem a mesma dor e a ter muito mais resultado. O processo do outro cara foi colocar o corpo dele em dia. Ah, mas isso daí é muito pequeno, não é pequeno, seu corpo é o seu templo, nenhum propósito é pequeno. A partir do momento que ele curou a dor dele, ele entendeu como faz, ele conseguiu exportar a cura. Eu acho que você eu acredito que você consegue encontrar a sua chama quando você entende a sua dor, quando você consegue curá-la. E a partir desse momento você Faz um processo de alquimia. O veneno ele penetrou no seu sangue. E você tinha duas opções: ceder a ele e se contaminar, como muitas pessoas, inclusive, são contaminadas, porque elas se tornam aquilo que as feriu. E isso, infelizme infelizmente, danifica o propósito. Quando eu decido não ser aquilo que fizeram de mim eu tomo a segunda decisão, esse veneno se transforma em antídoto. E aí eu me curo. E se eu fui a cobaia, toda obra-prima um dia ela foi cobaia. A peça que Michelangelo esculpiu Davi foi a cobaia. A cobaia daquele processo, não da carreira dele. Nós estamos falando de processo. E a partir do momento que eu consigo esculpir minha essa obra de arte, aí eu consigo ter certeza que aquilo funciona e aí eu levo para outras pessoas. Então é como este se por exemplo a decisão fosse a primeira chama a disciplina fosse eu colocar lenha nessa, nessa, nessas chamas diariamente e o hábito é como se, eu, se aquilo que eu faço passasse a ser algo comum algo que não é mais uma opção é algo é a única opção é como respirar Saquei. faz parte de você e aí esse veneno é o início da não só da de você descobrir esse propósito isso e, e desenvolvê-lo inclusive e aí no meio disso tem a decisão de você se tornar antídoto ou, te, ou se tornar aqu aquele próprio veneno exatamente exatamente aqui, então tudo está interligado sim é um, porque é um processo natural da vida né a psicologia é, é, colocará isso como jornada do herói e outras narrativas vão colocar isso o, o caminho de um homem então durante a sua vida você nasce você cresce você sobrevive porque a criança ela não sobrevive se ela não tiver um adulto aqui curioso o ser humano ele não, ele entraria em extinção se ele não tivesse uma coisa chamada comunidade, colaboração, partilha. Desde que você nasce, se você nascesse igual outro animal, igual uma tartaruga que nasce, espera a onda e vai encontrar o, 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 seu, o, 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 o seu conjunto, né, o seu coletivo, o seu grupo. Mas se isso acontecesse contigo, você morreria em dois dias de inanição porque você não tem autonomia. Então todo ser humano ele precisa ser cuidado. Esse é o primeiro processo. Primeiro, a primeira coisa que um ser humano ele aprende é que ele não vai sozinho a nenhum lugar. Isso em qualquer estágio da vida. Isso é a vida. Você não vai sozinho a nenhum lugar. Se a sua mãe não cuidar de você, se a sua mãe cuidar de você até um ano de idade e aí ela deixar você sozinha ou sozinho, você vai colocar o dedo numa tomada e você vai morrer. Eletrocutado, vai cair na piscina. Então o ser humano ele não tem autonomia, ele precisa primeiro ser cuidado. A partir do momento que ele sobrevive a isso, e, e eu acredito, sinceramente, que isso está ligado exatamente ao ego. Porque no ego ninguém quer se depender de ninguém. Só que o ser humano nasce dependente. Pois é. Tá, mas a linha entre ser cuidado e ser dependente é muito tênue, né? É muito tênue. Tá, e como é que a gente difere de ser dependente e ser cuidado? Como é que a gente identifica essa linha, por exemplo? São duas pessoas. Porque, para todo mundo que é cuidado, alguém cuida. E para todo mundo que é dependente, ele é dependente de alguém. Então, no lugar da pessoa que é cuidada e que desenvolve a dependência, tem um, um, um detalhe extremamente significativo: autonomia. Autonomia é quando eu aprendo e executo. Isso é autonomia. Você me ensinou uma estratégia, eu aprendi e executei autonomia. E autonomia é o quê? É tentativa. E para eu ser autônomo, eu preciso de decisão. Eu preciso tomar a decisão de fazer aquilo ali. Quando eu não Tomo a decisão de fazer aquilo ali, aí eu crio uma dependência. E aí eu necessito que outras pessoas tomem decisões por mim, no meu trabalho, na minha ah. vida amorosa, na minha vida emorosa, na minha é, no, nos meus negócios, e aí eu tô me isentando da decisão, né? Todo dependente, ele rompe uma linha muito tênue entre o prazer e a necessidade. Enquanto o prazer, ele é prazer, é muito prazeroso fazer aquilo, agora quando você tem a necessidade daquela experiência ou daquele lugar para você permanecer aí você já criou uma dependência então você sabe que é, essa, esse processo virou autônomo pela tomada de decisão saque então se a pessoa então existe uma outra linha muito tênue também quando você tem autônomo que é se você entre prazer e necessidade você fizer muito aquilo de novo volta para dependência sim então é um jogo independente do estágio de muito Percepção. Tá, então é tipo ficar equilibrando pratos o tempo inteiro. Não. Porque, imagina, se você não. Ó. Se você é, não toma a decisão entre aut autonomia e ser cuidado, por exemplo, você se torna dependente. Mas se você passa desse estágio e aí você usa essa autonomia e cria uma necessidade, como você falou, você também se torna dependente. Tem Esse um caminho para não ser dependente? É que o estágio de dependência e independência, ele não tá associado a tudo na vida. Exemplo, a partir do momento que eu estou conversando com você, eu e você somos dependentes, porque você está usando um tênis que você não fez. Está usando uma meia que você também não fez. Está usando uma calça que você não fez. Está usando uma roupa que você não fez. Você está sentado um lugar que você não fez. Você não fez nada que tem aqui. Você dependeu, para ter essa conversa comigo, você dependeu 99% de outras pessoas. É 1% sua dependência. Só que dentro da sua dependência, existe a sua responsabilidade. Quanto mais decisão você tome, mais se torna responsável, menos dependente você é para aquilo que é vital. Essas coisas não são vital para nossa conversa, para aquilo que nós somos, porque nós conseguimos escolhê-las. Quando você não toma a decisão e você entra no estágio de dependência, eu te explico, eu vou te caracterizar, inclusive o que, que é esse estágio. A dependência amorosa. Eu sei que a pessoa não me ama, eu já saquei. e todo mundo saca. É, tá, é, é muito claro, quando você é amado, você não pergunta se você é amado. Se sente que você é amado? Exatamente. A partir do momento Uau. que você precisa perguntar se alguém te ama, você já tem a resposta. A partir do momento que você está num trabalho e você não se sente realizado, você tem a resposta. Só que por que, que você não sai dali? Porque você depende de alguma coisa para estar tá ali. Para eu estar aqui, inclusive, eu dependi durante muito tempo, de diversos cenários, diversos âmbitos. Em um momento eu olhei e falei assim: eu não dependo disso. E aí é o primeiro passo de desapego, que é me libertar daquilo que não é essencial para mim. Essa é a parte mais difícil desse processo, eu... essa decisão de dar o primeiro passo. É muito curioso porque essa decisão, na maioria das vezes, ela não é voluntária. Essa decisão é a última decisão, porque você vai lutando, lutando, lutando de agora hora que. Geralmente por uma associada é uma necessidade extrema. Eu, ou uma dor extrema. Uau. Chega o um momento que você é, é necessário que você seja outra pessoa nos filmes, inclusive, o herói normalmente, ele, ele aceita que ele é o herói, depois que ele recusou muito o papel. Não, não vou salvar, não vou salvar, não vou salvar, não vou salvar, não vou colocar o manto, não vou colocar a capa, não vou aceitar o S, porque ele sabe que a partir do momento que ele fazer aquilo, não tem volta. É tipo aquele lance, depois que você enxergar, não tem mais... Não desvira, tem mais volta. Você viu, você não desviou mais. Né? Exatamente. E todos nós queremos, no fundo, ficar nesse lugar confortável. Freud que foi um dos maiores mestres né, e, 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 e desbravadores da mente humana, ele classifica duas pulsões dentro da nossa psique, que é a pulsão de vida, a pulsão de prazer e a pulsão de morte. E a pulsão de morte, ela funciona na lei de um retorno. Eu preciso, eu é um desejo eminente inconsciente que eu tenho de voltar, de voltar. Mas se eu volto a tudo, eu volto ao quê? Ao não vida. E ao não vida não há consciência, não há responsabilidades, não há decisões. Pô, quando a gente para para pensar nesse dessa forma que você disse do tipo, putz, a gente depende de muitas coisas para estar aqui, é uma grande ferramenta pro ego também, né? Porque você entende a sua o seu tamanho naquilo aqui, né? Eu nunca tinha parado para pensar do tipo, putz, cara, quantas pessoas não foram necessárias para gente estar tá com esse cenário tendo essa conversa. esse é uma das ferramentas que que a gente utiliza para também combater o ego de certa forma? O machado, para ele ser machado, ele não era machado. Ele era aço e madeira. Corrija-me se eu estiver errado. Uh -huh. Esse aço passou pela forja, ele viveu o processo e ele ficou pronto. Sim. A madeira também enfrentou processos extremamente similares, porém. De uma outra temperatura, em uma outra natureza, com outras mãos. Quando eles são fundidos, o maior propósito deles, inclusive, não é apenas fazer uma casa, uma fogueira, mas eles servem, inclusive, para fazer sabe, sabe o quê? outros machados. Uau. Machados melhores e o ser humano através do seu desenvolvimento e através da sua evolução ele fez isso se hoje nós conseguimos conversar com esse nível de intelectualidade de firmeza de informação foi porque precursores despertaram isso durante todos esses anos e, e tornaram possível a nós conversar nesse nível se vestir dessa forma estar nesse lugar esse processo de evolução acredito eu que é sempre por um propósito maior que é para um novo mundo Oi, e a gente tem uma, uma frase aqui que vai muito de encontro, isso que ilustra isso, que é relacionado ao nosso tema. Que diz o seguinte: Somos ferramentas diferentes com funções distintas, forjadas no mesmo processo, mas para executar a mesma obra. Quando a gente fala aqui em mesma obra, a gente está falando de algo maior que a gente. Sim, sim. Só que a gente não consegue construir uma obra com ali, só, somente com alicate. A gente está do martelo, precisa com da, certeza. das outras ferramentas. Então, a gente foi percebendo ao longo desse processo que todo mundo que passava aqui era uma ferramenta com uma função diferente. Claro. Mas era para construir a mesma obra. Sim. Que no final era para ajudar a pessoa lá atrás. Sim. As câmeras. Então, isso vai totalmente de encontro que você está falando assim. E quando você para para pensar nisso, o, a, a grande sacada que vem é o seguinte. Cara, como que eu sei qual é a minha função na obra? Como que para Marcos... Encontra-se essa função Essa função no mundo Esse espaço no mundo Qual que é a percepção que você tem em relação a isso Eu acredito que são etapas né? E é etapas também de De, de, de despertar Então eu acredito que quando vou a primeira, a, O primeiro estágio Talvez é quando você é, é, Desperta você fala assim Caraca eu sou madeira Pô eu sou madeira uma vez, é o eu... reconhecimento, eu aceitar, é o né? aceitado. Exatamente. E aí você identifica Uau, que você é madeira. Você... E você fala assim, caramba, um, eu tava ali na minha, vivendo a minha vida normal. E aí veio um cara e me arrancou do, da minha raiz. Ou perdi minha raiz. Eu sou madeira. Aí ele fala assim, pô, mas eu, sou, eu não sou só madeira. Eu sou cabo também, porque eu sobrevivi ao processo. Uau. E aí quando ele vê que ele sobreviveu ao processo, ele vai encontrar outras pessoas que sabem que, o que são madeiras. Uau. Aí ela vai falar para você e fica tranquilo eu sobrevivi a, a esse processo não sei o próximo mas esse processo sobrevive você vai conseguir aí aquela madeira ela ainda talvez até nem tenha passado tenha começado o processo está doendo muito ela fala bom conheci um cabo e ele disse que eu vou sobreviver então eu sobrevivo e aí ela consegue esse estágio chega uma hora que ela fala assim pô eu não sou só cabo eu não eu, não, eu não sou eu não só só resistir porque eu acredito que esse é um processo. Pô, eu resisti, você vai conseguir também. Ela fala assim: eu consigo fazer. Eu consigo cortar. Eu consigo executar. E se eu me aceitar como ferro. E às vezes essa é a dificuldade. As pessoas entendem: sou madeira, só que ela quer ser madeira a vida inteira. E beleza. Só que se você perceber que você também é ferro. Aí você fala: pô, então. Eu consigo atuar de outra forma. Além de falar pra galera que a galera. É madeira, eu consigo falar pra galera também que não dá só para ser madeira a vida inteira. E, esse, e isso vai muito de acordo com os comentários que a gente tem, porque quando a gente interage com o pessoal assim, e a gente pergunta, cara, qual qual é o maior desafio, depois que você entende o processo, qual que é o maior desafio de se tornar essa ferramenta? E sabe qual que a gente que a gente começou a perceber das pessoas? Que as pessoas queriam. É, eram barras de ferro, e antes de passar pelos, pelo processo, ela queria saber que ferramenta ela ia se tornar, pô. Ansiedade, né? Sacou? Sim, tipo assim, posso uma base de fé, será que você vou ser machado ou marreta? Sim, sim, sim. Será que você vou ser machado ou alicate? Sim. E aí ela não enfrenta o processo. E aí a gente começou a perceber, com as pessoas que passam por aqui, contam suas histórias, que ninguém, ninguém, cara, conseguia, ou conseguiu descobrir a sua função antes de passar pelo processo. Claro. Sacou? Começou lá com uma faísca, tipo assim, putz, eu gosto disso aqui, gosto sim. desse esporte. E aí eu vou praticar esse esporte. E aí no decorrer daquele relacionamento, naquele. Daquela, daquele hábito ali que a pessoa criou de praticar aquele esporte ela se assim, pô tem algo a mais aqui não é só uma faísca Exatamente. não é só uma paixão e aí ela passa pelo processo que ela assume ali que ela decide não, beleza vou ser um atleta então aí ela passa por uns, uma série de processos e no final desse processo ela se torna um atleta então o mais incrível que eu acho quando as pessoas passam aqui é que cara o resultado que você tem hoje o que as pessoas que passam por aqui têm hoje é consequência desse processo sim você concorda com isso? Sim, com certeza. E não qual... dá para não TV, inclusive. Pois é. Então, qual que é a maior dificuldade? A gente sabendo disso, tornando isso consciente, qual que é a dificuldade de eu sou ferro, sou uma barra de ferro e de passar pelo processo, de aceitar passar pelo processo? É porque eu acredito que o, o, o a grande jogada para essa galera é assim, é, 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 né? O processo de qual que é a ferramenta que eu vou me tornar? Só que também é aquele medo de deixar de ser ferro, pô. Caraca. Deixar, o medo de deixar de ser ferro. Tem gente que quer ser só ferro. Porque se ela, só, se ela for só o ferro, ela vai ficar ali. Pô, se ela for machado, amigo... Quantas cicatrizes um machado contém? Responda para mim. números Quantas cicatrizes uma espada contém? Inúmeras também. Pra barra de ferro, é menos assustador continuar sendo ferro. Uau. Entendeu? Oi, e um dia eu li num livro assim que, que me chamou muita atenção, que diz o seguinte... As pessoas têm uma certa é, tendência a buscar aquilo que é familiar. Então quando você entra num lugar, num restaurante ou numa festa, a primeira coisa que você faz é o quê? Pô, eu olho a festa inteira pra ver se tem alguém que eu conheço. Sim. Aí às vezes você encontra uma pessoa que você nem é tão amigo assim, que você é só conhecido. Mas aquela pessoa naquele momento vira seu melhor amigo. Sim. Porque ela é o mais familiar dali. Ao mesmo tempo que, essa, que essas pessoas têm essa tendência de buscar auto, a, a algo familiar, a gente tem uma certa curiosidade inata do novo, de descobrir o novo. Eu acho que é o principal senso que nos faz evoluir, de buscar, de conhecer. Sim, sim. Só que qual que é o grande lance? A linha entre familiaridade, de querer o novo e algo familiar é muito tênue. Porque a gente não pode querer algo totalmente novo. Porque isso é um instinto de sobrevivência. A gente só conhece o leão hoje porque alguém se manteve vivo ao ter o primeiro contato com o leão. Faz sentido ou não? Sim, sim. E aí, o que a gente começou a perceber? Que o processo, ele não. Ao mesmo tempo que tinha aquela curiosidade. É algo que as pessoas não queriam perder a familiaridade do ferro. Sim. E aí elas não queriam entrar no processo porque era algo totalmente novo. Será que eu sobrevivo? Sim. E aí isso é muito mais nítido quando a gente fala de, no quesito relacionamento, claro. emoções. né? Porque ninguém quer passar por isso. Sim. É muito difícil, inclusive, passar por isso. Porque é você deixar de ser você. Essa é a grande. O grande medo, na verdade, é, você, é que você vai deixar de ser você. E aí tá o apego ao ego. Porque eu, eu sei quem eu sou, então eu vou continuar sendo isso. Mas quando eu passo pelo fogo, eu tenho que deixar de ser isso. Eu não vou mais ser eu. Fernando Pessoa, um excelente poeta português, ele tinha uma frase de um dos seus poemas que eu acho belíssima. Que ele diz o seguinte: a criança que eu fui chorar na estrada deixei ali quando vi eu sei quem sou. E hoje, vendo que o que sou é nada, quero ir buscar quem foi, onde ficou. E muitas vezes esse, essa busca tem esse medo. Pô, eu vou ser outra coisa. E às vezes eu vou sentir falta só de ser aquilo. Entendeu? Só que é necessário passar pelo processo, inclusive. E eu acredito que o que dá muito. O, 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 o que dá. Talvez a vida, né? para você tomar de fato essa decisão. É porque você entende que a sua vida de ferro, ela acabou. Então tá na hora de você ver o, o, algo novo. É quando você entende o ciclo. Né? Eu acredito que esse processo de ciclo, inclusive, também é um processo de parto. Acredito que você conheça a expressão de maiêutica socrática, que era o processo do cara passar pelo fogo e sobreviver aquilo a nível racional e intelectual. A partir do momento que ele tem o parto da ideia, ele não tem o parto da, da ideia do nada, porque todo mundo que está gestante tem contração. A gestante tem contração para ter o filho. No parto da ideia você começa a ter contrações, você começa a sentir dores, você começa a sentir dores terríveis, até o momento que a única coisa que você tem é duas decisões. Ou você vai abortar aquilo e vai acabar morrendo, ou você aceita dar luz a algo novo. E quando você dá a luz a algo novo, aí você renasce. E aí você dá o primeiro passo para aquilo que a gente chama de excelência, que é o legado Uau, cara, eu acho que você falou algo aqui fundamental assim que a gente nunca tinha parado para pensar, que é você aceitar que a sua fase de ferro acabou. Sim. Uau, esse é o uma sacada assim que faz total sentido com a forja também. E como que a pessoa faz para acelerar esse processo, aceitar? Tem alguma forma que hoje você entende que é que facilita esse, essa aceitação? Porque eu acho que no relacionamento também, né? A fase mais dolorosa é você aceitar que aquela pessoa não te ama mais ou que o relacionamento acabou. Eu acho que essa é ser a fase mais difícil também, né? O ser humano, ele aprende do, de duas maneiras, né? De maneira... Isso é filosófico, né? Opinião minha. De maneira racional e de maneira empírica. De maneira empírica, através da experiência. E de maneira racional, através da ideia e da informação. A princípio, tomar essa decisão é uma decisão empírica. Na minha, na, na minha época foi. Porque eu não conhecia ninguém que tinha tomado a decisão. E eu fui o primeiro a tomar a decisão. Então, durante um tempo, eu acreditei que eu estava sozinho. Só que eu sabia que não estava. Mas eu acreditava que eu estava sozinho. E aí, quando eu tomo a decisão, essa to a tomada de decisão, ela vai gerando em mim aquilo que a gente falou de autonomia. E o nosso papo ele vai sempre fazer isso daqui. Está sempre conectado. É né? óbvio, sim, sem, sem dúvida. Não tenho dúvida. E aí, essa autonomia vai fazer com que todas as vezes que eu preciso passar por essa essa forja eu passe de uma maneira diferente entendeu então às vezes tem pessoas que passaram pela forja aí e, e, e às vezes as pessoas vão falar sobre isso né mas não ficou tão bom aí ela vai, ela pode ficar assim ou ela pode experimentar passar de novo há uma referência maravilhosa sobre isso no livro do profeta Jeremias em que ele fala sobre o barro e o vaso Olheira. E ele disse que o oleiro estava fazendo um vaso... E esse vaso... Ele começa a pegar forma... Mas aí ele tem um trincado... E o vaso se quebra... Então eu acredito que a gente tem muito medo de se quebrar... Só que o que faz que essa experiência do vaso... Ela seja uma experiência magnífica... É porque ele quebra na mão do, do oleiro... Uau. Quando você quebra na mão de quem está te fazendo... E você aceita se refazer... E você aceita se refazer... Quantas vezes forem necessárias... Eu acredito que você passa por um processo já de uma maneira diferente, sem o medo. Né? Então, aí você passa a aprender não é, sem o sofrimento, você passa a aprender através das informações. Eu acredito que você so aprendeu muito no começo através da dor. Só que depois você foi aprendendo através de informações, né? network, conversas, como essa, inclusive. Então, você eleva o seu nível de conhecimento. Porque imagina, se a gente dependesse só da dor para aprender, a gente saberia muito pouco. Agora, quando você, inclusive, entende que você consegue utilizar o prazer para aprender. Aí você vai para um outro lugar. E, a, e, a, e eu percebi que os maiores, assim, é muito louco isso, né? Porque, por exemplo, assim, eu entendi é, que você ter uma certa quantidade de conteúdo era o que ia fazer você agregar valor para outras pessoas, que você se conectar com pessoas com resultados melhores, e ia te puxar de certa forma para cima. Então eu entendi o seguinte, cara, eu não tinha muito dinheiro e eu entendi que a maneira mais fácil de eu fazer isso, Sim. mais barata, era lendo, mesmo não gostando de ler. Sim. Então eu falei assim, cara, eu já entendi que é preciso ler, mesmo não gostando, vou ler. E ponto. Então nos últimos é, três anos eu li mais de 200 livros. Que eu entendi que era fundamental, mesmo não gostando. Aí o que, que começou a me pegar? Chegou um momento que por mais que eu tinha lido, que eu tinha muita informação, não acontecia mudanças bruscas. Sim. Porque não tinha uma necessidade muito grande. A partir do momento que eu enfrentei. Cheguei nessa fase de ter uma necessidade muito grande, que era racionar comida e tudo mais. Parece que toda aquela informação que eu tinha começou, tipo assim, ó, borbulhar. E, e descer sem parar. Mas como se fosse algo meio de sobrevivência, sabe? Sim. Você sim. Tem muitas, muitas formas de sair disso, ó. Toma. Sim. Então eu vi que era uma mescla de você. Ter a informação de você buscar... Mas você ter um empurrão a mais... Claro. Do, tipo, necessidade... Uma pressão, né? É... Na pressão... E aí, eu falei, aí, cara... Começou as coisas a acontecer muito mais rápido... por grandes degraus... Sim, sim... E quando você diz do oleiro... Uma, uma das conversas mais incríveis que eu tive com Deus... Que eu acho que foi o maior ensinamento da minha vida, cara... Foi assim, ó... Eu entendi que naquele dia eu tava pulando de fase, sabe? Sim... Que foi o dia que... É, eu tinha abrido, a, aberto mão de algumas coisas... Pra fazer algo que eu senti que era tipo Deus falando comigo, né? Sim. Aí até que eu chego naquele, naquela determinada situação e dá errado. Sim. E eu falo, ué, Deus, mas como é que você me trouxe até aqui? E para dar errado? Não, não faz sentido, né? Na minha cabeça tinha dado errado. Claro. E aí passa, passa se duas semanas, eu quase entro num estado muito. de chorar muito. Eu falo, cara, não tá fazendo sentido abrir mão de tudo, a minha vida fazer isso deu errado. E aí Deus, numa conversa assim, muito íntima, assim, ele fala o seguinte. Cara, para os teus olhos é um ponto final. Na minha, na minha concepção é só uma vírgula. Você está preparado para coisas maiores. E ele me dá um, uma benção muito maior. E qual que é o grande lance disso tudo? Se Deus tem uma benção de uma tonelada para te dar, mas as suas pernas só aguentam carregar 100 quilos, esses 900 quilos de diferença ele vira fardo. Pô. E Deus sabe disso. Então Deus fala o seguinte: eu vou preparar as suas pernas. Para uma tonelada de benção não virar fardo, mas ser benção. se tem que passar pela pressão. Para preparar suas pernas, para carregar a benção. Aí nesse dia eu entendi a maior lição da minha vida. Não existe esse lance de, de tempo de Deus. Existe o tempo que você vai demorar para se preparar. E eu falei, putz, vou me preparar o mais rápido que eu puder. Vou me colocar nesse processo o mais rápido que puder o quantas vezes for necessário. E eu falei assim, ô Ferreiro, pode me moldar. Porque eu não me importo mais com a pressão, porque eu sei que. É uma questão de quanto tempo eu levo para ficar pronto. Sim, sim. E aí eu tô pronto pra receber as bênçãos. E essa decisão agora é prazerosa, não é mais dolorosa? Não é mais dolorosa. Exato. Porque eu entendi que é, faz parte de algo maior do que eu. Exato. E aí, na minha visão, essa parte do ego, ele pega muito quando a gente tem essa visão do tipo assim, pô, por que, que eu tô sofrendo? E aí, quando a gente entende que é algo maior que a sim, gente, sim. você fala assim, meu. Seu sofrimento é muito pequeno. Né? É muito pequeno. E aí, eu lembro que depois que passou essas duas semanas, que viu muitas bênçãos, eu ainda falei assim, Deus, me desculpa por ter questionado. Tamanho é minha ignorância de ter questionado, né? Por, por não ter dado certo. Eu acho que vai muito de encontro com esse lance do oleiro, né? Sim, tem uma, há uma história magnífica num livro muito belo chamado Heróis da Fé, de um missionário chamado John Patton. E esse missionário do século XVII, ele abre mão de tudo e ele vai ser missionário numa aldeia de antropófagos, Canibais... Oh. De pessoas que comiam umas às outras, né? Tribos que comiam umas às outras. E ele começa a executar um trabalho, e aí ele perde a esposa, ele perde o um amigo, ele perde um filho. Para esses canibais. Exatamente, que são devorados pelos canibais. Uau. Ele perde o, o, o pastor que o ajudava, e aí ele começa a ter resultado, e ele começa a, a, a ganhar a galera para Jesus, e ele começa a ensinar a galera educação. E os antropófagos começam a aprender a ler, escrever, e chega um momento em que aquela ilha estava dividida entre antropófagos recuperados, salvos, né, que conseguiam é, se reeducar, e os outros canibais. E chega uma seca para todo mundo. Uma seca. Não chovia na ilha. E aí Deus coloca no coração de, Dom, de John Patton: cave um poço. E John Patton, Senhor, não vou cavar um poço. Para que cavar um poço? Eles, essa galera não sabe o que é cavar um poço. A partir do momento que eu começar a cavar a terra, essa galera vai achar que eu tô louco, essa galera vai se rebelar. John Patton, cavei o poço. E aí ele começa a cavar o poço. Cavar o poço, cavar o poço. E o tempo vai passando, ele vai cavando, vai cavando, vai cavando. E aí a aldeia começa a perder a fé nele. E aí começam a falar Missy, chamavam ele de Missy, não conseguiam falar missionar. Missy enlouqueceu, Missy e aí ele vai cavando, vai cavando e chega um momento que ele dá uma pasada e brota uma água no rosto dele o escritor da bibliografia, ele é belíssimo porque John Patton fala o primeiro pensamento que ele teve quando ele sentiu água no rosto, e sabe qual foi o primeiro pensamento? não foi de glória foi de medo porque ele falou, e se essa água for salgada? uau se for salgada, tudo que eu fiz é em vão. Se for salgada, que eles vão beber lá em cima, eles vão falar que eu sou amaldiçoado. Se for salgada, esse meu momento de esforço vai ser meu momento de maior fracasso. Aí Deus chega para ele e fala: John, é uma vírgula. Experimente. Quando ele bebe a água, ele dá um grito de glória ele diz: era água doce, era a água do poço de Jacó. Todos os antropófagos são atingidos por conta daquilo porque dizem que ali havia um homem de Deus que fazia chover do chão. Isso é descoberto. Só que o mais curioso no final dessa história é porque os antropófagos começam a cavar também. <laughs> e aí só tem água salgada, pô. Uau. E aí chega o um momento que os antropófagos convertidos têm um Inside. Quando eu li esse inside, eu chorei, lendo o livro. Já tinha chorado bastante nessa parte. Na hora que eu li esse inside, eu desabei. Eles chegaram à conclusão e disseram: Nós aprendemos a cavar como Ele, mas nós ainda não aprendemos a orar como Ele. Uau! Você é uma pessoa de muita fé ou não? Acredito que a fé é tudo pra mim. Tá. E por que eu tô te perguntando isso? Porque um dia eu escutei a frase seguinte, quando você estuda pouco, você não acredita em Deus. Mas quando você estuda muito, você não consegue duvidar da existência sim, dEle. Sim. O que que, como é que foi seu contato com a fé? Como é que se chega nesse nível de maturidade, porque dá para perceber nitidamente a sua, sua maturidade com a fé. Como que você chega nesse nível, simplesmente com isso. Estudando uma soma de estudo e experiência? É algo que vai além né, do, do, do estudo e da experiência. É uma coisa que se chama relacionamento. Né? As pessoas sempre enxergaram e colocaram Deus para mim, ou como um, um, um velho extremamente mal-humorado, ou como um cara que era contra os prazeres, Positivo. ou como uma muleta, que quando tudo desse errado podia falar com Deus. Mas eu conheci um Deus que, segundo o evangelista João, colocar no livro dele. Que oferece para o homem não o serviço, mas ele oferece para o homem um relacionamento. E normalmente as pessoas falam: Deus me usa, me usa, me usa, me usa. E Deus falou assim: Te usar é uma parte do processo. Só que me relacionar com você é uma parte muito mais profunda. Porque quando eu me relacionar com você, acontece uma coisa sensacional. Meu coração e o seu vão bater igual. Então agora o que você fazer não é como mais. Uma pessoa que está sendo usada. É como se eu estivesse fazendo. E eu faço por você, através de você. Então eu acredito que isso primeiro vai... De uma entrega muito sincera. E aí entra inclusive a, a ideia da, da forja. Né, porque a gente precisa colo se colocar né, na mão do oleiro. Passar por esse processo de fogo. né esse processo de fogo a gente tem muito medo. Né, e, e, e a gente enxerga assim... Pô, mas o que, que eu vou ganhar com isso? Tá bom, eu vou morrer e vou para o céu. Ok... Então beleza, mas não é só ele. Não é sobre isso. Entendeu? As pessoas têm muito medo de morrer e ir para o inferno. E as pessoas querem morrer e ir para o céu. Só que o que faz um lugar ser céu e inferno é quem está lá. Por que, que o céu é céu? Porque lá tá alguém que eu amo sobre todas as coisas. E estar ao lado dele é o meu paraíso. Essa é a ideia de paraíso. Quando você enxerga Deus e você o ama sobre tudo, estar ao lado dele é o paraíso. Então, você, inclusive, passa a trabalhar no outra sintonia, pô. Inclusive, literalmente, a fazer milagres. E, eu, e a gente, a, a nossa relação com a Forja, assim. Eu sempre gosto de, de falar para as pessoas assim, cara. Forja resultados não é algo racional. É algo que eu vivenciei e que Deus me deu a oportunidade de expressar de alguma forma. Aquilo que eu vivenciei. Sim, sim. Então não é algo assim, não, mas ó, isso aqui é porque a gente pensou. Se um dia eu falasse que eu criei o formar um resultados eu estaria sendo hipócrita, porque não, não, não criei, simplesmente me veio para você. O que está passando? Esse Deus resume nisso, foi uma conversa, foi o os um resultados, enfim. E aí a nossa, a nossa missão assim mais mais profunda é a gente conseguir aproximar essas pessoas disso. Porque é o seguinte, se eu chego aqui eu falo assim, cara, você precisa com esse Deus, você precisa ter isso que eu estou sentindo. Às vezes as pessoas ficam assim, cara, esse cara é maluco, cara. Tem aquele preconceito já formado, sim, né? Sim. Esse cara é maluco, não, esse cara quer pedir alguma coisa, esse cara quer me vender alguma coisa, tal, tal. E aí você acaba se distanciando as pessoas desse relacionamento do que aproximando. Aí eu falei, cara, precisa ter uma forma mais genuína de aproximar e das pessoas conhecerem isso. E quando a gente começa a contar as histórias das pessoas aqui, o alta performance é uma desculpa, cara. Porque. <laughs> Essa eu vou adorar escutar. Manda bala. Porque a alta performance é uma desculpa. Hum. Porque 99% das pessoas que passam aqui. Um fala o seguinte, cara, eu passei por todas as fases. A parte do, de fazer por dinheiro, a parte de fazer por fama e a fase de fazer por uma bandeira, por uma causa. Quando você entendeu isso, você entende que uma peça fundamental para isso é Deus. E não importa se você acredita ou não. É um, uma, um princípio. Sim. E aí. Os caras Aí eu comecei a pensar o seguinte: se todo mundo fala isso, não é mais eu falando, não é mais o cara que acredita falando, não é mais o cara que passou a experiência falando. É uma peça fundamental para ter resultado em acima da média. O cara que tá sentindo quer ter resultado em da média. Claro. Então ele começa a dizer, cara, não sei o porquê, mas eu sei que isso, essa peça é fundamental. Preciso fazer essa peça. E de alguma coisa o cara vai buscar. Então, a gente só entendeu que precisava ter uma, um, um novo jeito de falar isso. Um novo, uma nova forma de aproximar as pessoas desse amor incondicional e aí o que me faz pensar é o seguinte você fala de amor de relacionamento que você conheceu isso ou você conheceu esse amor de Deus esse amor que a gente está falando algo maior que a gente porque você falava sobre isso qual foi a ordem desse processo eu acredito que é uma ordem inversa primeiro você sente e a partir do momento que você sente você é, há uma frase no introito de um dos maiores livros de todos os tempos, chamado Elogio à Cegueira, do José Saramago, português, Prêmio Nobel de Literatura de 1998. O nome do livro é O Ensaio sobre a Cegueira. E ele escreve, Se puderes ver, olha. Se puderes olhar, repara. Quando você só vê o sentimento ou a fé... Você tem um nível de experiência e um nível de desenvolvimento. Quando você repara, aí você passa a se relacionar com aquilo. O primeiro nível é você sentir. O segundo nível é quando você se relaciona com aquilo que você sente. Uau. E quando você se relaciona com aquilo que você sente, aí você aprende uma série de coisas. Né? Esse é um nível. E o nível mais profundo é quando aquilo que você sente virou algo que você se relacionou, só que você desenvolveu intimidade a intimidade é depois do relacionamento. Exatamente. Porque você tem diversos relacionamentos, mas pouquíssimos são íntimos. Qual que é, como que a gente define se é íntimo, ou não? Qual que é o, a definição de ser íntimo? Ou não? Segurança é o primeiro. Há quantas pessoas você de fato confia para falar algo que só poucas pessoas podem saber? Só existe uma pessoa que pode saber sobre aquilo. A quem você confia? Porque a confiança envolve inclusive o medo do julgamento. se eu falar para essa pessoa, ela vai me julgar. Quando você entende que aquilo que você fala e aquilo que você confessa, a pessoa não vai te julgar muito pelo contrário. E quando um exemplo, você fala de Deus, você está falando sobre exatamente o perdão, entendeu? A confissão, esse é o primeiro ponto, a ideia de intimidade. A segunda ideia de intimidade é o quanto aquilo é essencial para você. Então, existem coisas que, se forem tiradas de você, você vai sobreviver. Se tirarem o seu pé, se tirarem o seu braço, se tirarem o seu dinheiro, se tirarem outras coisas, você sobreviveria. Só que, se tocarem algo que para você é essencial, que é o seu propósito, você ia definhar. E você ia definhar por quê? Porque aquilo é o seu propósito. Aqui você sobrevive com aquilo ali. Te alimenta. Exato. Quando há uma, uma passagem muito, muito forte e muito. E muito necessária, né? Porque domingo é dia dos pais. E uma das maiores dores da vida é quando um pai ele enterra um filho. A Bíblia Diniz enterrou um filho recentemente. Fica inclusive o meu sentimento a ele. E o Drummond de Andrade perdeu uma filha. E essa filha dele também tinha. já se eu não me engano, ela tinha mais de 50 anos. Ela faleceu. E aí, logo depois que ela morre, Drummond de Andrade morre também. Aí, um cartoonista. Ziraldo, ele tá no velório e ele conta essa história. E ele diz que a esposa do Drummond de Andrade chega para ele e ele diz assim: Ziraldo, Carlos tinha razão, né? Aí ele fala, surpreso, né? Razão do quê? De morrer. E como é que se você. Uma pessoa chega pra você e fala assim: Fulano tinha razão de morrer, né? Aí ela olha para ele e fala. Ele perdeu o que ele mais amava. Uau. E quando você me fala isso, é, as coisas começam a fazer mais sentido. Muitas das coisas que a gente fala no forjando resultados é muito louco. Que sempre que passa alguém aqui, a pessoa fala uma coisa, assim... putz, isso que fala faz sentido mais ainda porque ele racionalizou, tá falando, né? Claro. E a gente até falei sobre isso hoje de meio dia e cara, quando o Mart é, Martin Luther King foi muito genial quando ele disse assim, cara, se você não tem uma causa para lutar, não faz sentido pra você viver, né? Sim. E aí eu falo, fiquei pensando assim, cara, quando você se descobre a ferramenta que você é, qual a sua função no mundo, é uma das sensações mais prazerosas no mundo. Sim. Porque você descobre para que obra você vai executar, que obra você vai executar. E aí, quando você é tirado daquela obra, não faz mais sentido você ser uma ferramenta. Porque agora você não pode executar o que você tem mais de precioso, que Exato. é a sua função. E aí, muita gente, quando a gente começou a falar, a levantar essa bandeira na internet, uma vez a pessoa me perguntou o seguinte: tá. Então, eu acredito no que você está falando, mas me dá um motivo para eu ter resultado acima da média. Um só. Se você me convencer, eu passo a fazer tudo que for falado nesse podcast, na prática, eu passo a executar. E aí me veio na, na cabeça o seguinte: se você tem um, um iPhone de 10 mil reais, ou curso qualquer, tem N recursos. E um desses recursos é usar como peso de papel. Se você usa só como peso de papel e não usa a câmera, não usa a memória, não usa Sim. mais nada, você concorda que é um desperdício de dinheiro? Claro. Cara, agora imagina, você já não gosta, ninguém gosta. Ninguém usaria isso porque é um desperdício de dinheiro. Agora imagina então você não usar o que se tem de mais precioso, cara, que é os seus dons, que são os seus talentos, que é o seu, a, a sua função, que é poder contribuir com uma obra. É o desperdício do quê, cara? De vida. Sim. E aí eu pensei, quando eu pensei, eu falei assim, cara, não tem mais como eu não acordar todos os dias e não executar a minha obra, pô. Porque se eu não quero desperdiçar o dinheiro do meu iPhone, do meu iPhone quem já desperdiçar a minha vida? Claro. E aí aquela pessoa falou, cara, faz sentido. Esse é o motivo real de você ter que transformar o potencial que você tem em resultado. E aí me surge uma outra dúvida, que é o seguinte. Tá, então por que que todo mundo tem... Como é que você sabe que todo mundo tem potencial? E aí foi uma fase da minha vida que eu pensei o seguinte. Deus, eu vim de uma família muito simples. E aí eu via muitas pessoas conhecendo o mundo inteiro. Viajando e putz. Eu falei, cara, será que eu nunca vou ver isso? Aí de novo, né, eu com a minha ignorância vou questionar Deus. Eu falo assim Deus, por que que essas pessoas podem viver isso e eu não posso? Será que eu... Se você escolhe quem vai dar certo ou não? Aí eu fiquei com aquilo por muito tempo, cara. Eu tinha uns 12, 13 anos. E aí você citou João e me veio isso à cabeça porque lá em João diz o seguinte: Deus é amor. Você concorda comigo que amor é um sinônimo de justiça? Porque Deus também diz o seguinte: Eu só puno aqueles que eu amo. Então, de certa forma, é um sinônimo de justiça. E aí eu falo o seguinte, tá? Mas se é um sinônimo de justiça, Deus é amor e amor é justiça, não, não seria justo ele falar assim: ó, o Marcos vai para Terra para prosperar e o Vinícius vai lá sem potencial nenhum e não vai nada que você vai dar certo? Sim. Aí eu pensei: beleza. Então, o que, que separa essas duas coisas? Falei, putz, livre-arbítrio, que é o que eu chamo de decisão. E aí, por que, que, com essa experiência que você tem, com essa percepção que você tem dessas pessoas, desse, de, dessas pessoas te levando a essas dores na internet, por que, que a maioria das pessoas, cara, não usa esse livre-arbítrio para decidir usar esse potencial? É porque muitos são chamados, mas poucos escolhidos. Escolhidos são aqueles que escutam o chamado. E nem todo mundo escuta, pô. Uau. Você já foi na casa de um amigo seu e ele tava lá e você chamou ele e ele não escutou? Ele compareceu, ele foi com você fazer aquilo que era pra ser feito? Ele não foi. Então quem não escuta não faz parte. Uau, então quem escuta esse chamado, não vai, não aceita o, o convite, não é escolhido. Logo é o que a pessoa que não transforma o potencial em potência. Logo é a pessoa que está desperdiçando. Exatamente. Porque Uau. a partir do momento que ela desperdiça, é uma escolha. Mahatma Gandhi ele tem uma frase que ele diz o seguinte: se você pode fazer o bem e você não faz, você comete um furto. Você tá roubando. Imagina se o, se o cara que criou. Vou dar um exemplo prático aqui. O cara que criou a cura para diarreia um exemplo em prático aqui. Se ele não tivesse existido, eu você tava morrendo de diarreia até hoje, porque as pessoas morriam antigamente. E aí vem a frase do professor Mário Sérgio Cortella, que ele diz: "Se você não existisse, que falta você faria?". Entende? Então, a partir do momento que você enxerga que você foi escolhido, você sabe se você não fazer o que você precisa fazer, você vai fazer uma falta muito grande. Uma vez eu recebi um direct. E esse direct dizia assim: Cara, eu tô passando por uma depressão. Minha noiva terminou comigo e eu tomei a decisão de me matar. Eu comprei os medicamentos, fui pro banheiro, esperei a minha tia sair de casa para eu ingerir os comprimidos porque eu não queria que fizessem lavagem. E quando ele dá esse nível de detalhe, você entende o nível de compromisso que ele tinha para fazer o que ele queria fazer. Aí eu me sentei no vaso, peguei meu celular e no desespero fiquei passando o feed pra cima e quando eu olhei ele tinha parado numa frase que dizia assim ó, perca o amor da sua vida mas não perca a sua vida por um amor e naquele momento que eu li aquilo é como se eu tivesse recebido um, uma, uma descarga saísse de mim visse aquilo que estava acontecendo e eu falasse, o que, que eu estou fazendo da minha vida por que que. Não, minha vida não acaba aqui. Minha vida continua. Aí ele falou assim. E logo embaixo eu vi o seu nome, Marcos Bulhões. Eu estou te mandando esse direct para dizer: Marcos, muito obrigado por salvar a minha vida. Vini, naquele momento eu tive dois grandes sentimentos. O primeiro sentimento que eu tive foi de muito orgulho e realização, porque ali eu falei assim: o chamado é real. O chamado é real. E o segundo sentimento eu tive muito medo porque eu falei: que, que se eu não tivesse escrito. Se eu não tivesse escrito aquela frase. Se você não existisse, que falta você faria? Uau. Você acha que você. Você acha que você já usou o máximo o, o Marcos já transformou o máximo do potencial dele em resultado? Não, acredito que não. Nossa, mas nunca. A, a esse exato momento que eu tô falando com você, tendo os resultados que eu tive, vindo que eu vivi, e sabendo do que eu sei, eu acredito que eu tenho utilizado uns 12%, 13%. E obviamente foi pô, revolucionário para mim, pra minha vida, pra vida da minha, da, da minha filha, da, da geração que vai vir. Mas eu acredito que dá pra ir muito mais além. Sabe o que, que me além. deixa mais, mais intrigado, assim, até, até agora? Sim. É que você fala muito bem de processo, cara. Você fala. Você fala uma propriedade sobre forja, mesmo tendo o primeiro contato hoje. E as pessoas que fazem isso, cara, é porque elas vivenciaram o processo. Quando a pessoa chega aqui e fala assim: "Putz, entendi esse processo aí, ah, faz total sentido". É porque o cara fala assim: "Esse cara já passou por isso". Qual foi o processo de forja do Marcos, cara? Como que você chegou aonde você está hoje com esse resultado que você tem hoje e com as coisas que você faz hoje? Como que começou tudo isso? o primeiro A, a primeira experiência né, desse processo foi quando eu tomei a decisão de terminar o meu noivado. E até aquele momento eu sentia que eu tinha criatividade, eu sentia que eu tinha algo especial. Né? Eu sempre achei que eu ia ser rico. Né? Eu, sempre, eu, eu achava que Deus tinha uma parada na minha vida. E, e é muito bizarro isso, porque a galera que tá assistindo... Não, quando eu falei isso, a galera falou assim, caraca, mano. É exatamente isso. Eu nunca conheci um cara que fosse rico que ele não olhasse para mim e falasse, eu também. Eu sempre pensei que eu ia ser rico. sempre... E eu não sei porquê, mas eu acreditava em algo maior. Só que eu tinha um teto. E eu tinha um teto de experiência, eu tinha um teto de vida, mas, sobretudo, eu tinha um teto de alta percepção e autoconhecimento. Então, eu achava que eu era o que as pessoas falavam que eu era. E, para mim, eu era aquilo. Né? E Durkheim, que é um sociólogo fantástico, ele diz que a, a, a necessidade do indivíduo, dele se entender indivíduo, é porque ele é indivíduo reconhecido pelo coletivo. Então eu achava que eu era aquilo que as pessoas falavam que eu era. A partir do momento que eu decido tomar a decisão de terminar o noivado, né, e obviamente eu tinha sido traído, eu tinha passado por, por, algo, por, por um processo extremamente doloroso e intenso. É, era um noivado de, de mais de cinco anos, então é, é, para mim era muito difícil. E aí, nesse espaço né, do término do meu noivado, faltavam seis meses para me casar, então foi um golpe muito duro. E nesse espaço, minha mãe descobriu que estava com câncer o meu irmão ele foi preso teve uma rebelião no presídio do meu irmão e todo aquele processo e a intensidade aquilo ali me esmagou me esmagou num nível físico inclusive tem um poema do Drummond chamado Mundo Grande e ele diz o seguinte né é, é, tu sabes né, como é difícil sofrer tudo isso amontoar tudo isso num peito de homem sem que ele estale hum. então chega uma hora que a gente quebra e eu, e eu tive uma crise renal e aí depois eu entendi a minha supra renal... ela liberou sabe tanto cortisol no meu corpo que o meu rim ele foi, ele foi comprometido pô eu tinha crise renal de tomar morfina então quando eu perdi tudo e foi esse o momento eu perdi tudo eu não tinha é, saúde eu não tinha recurso eu não tinha tranquilidade na, na, na minha casa né? eu não tinha mais a pessoa que eu amava eu não tinha mais propósito, não tinha mais sentido, não tinha mais nada. Aí eu enxerguei, e se eu fosse simbolizar para você, literalmente um, uma bifurcação, uma encruzilhada. Então, de um lado eu tinha perdido tudo e não tinha mais nada. E se eu fosse por esse caminho, eu tomaria a decisão, inclusive, de tirar a minha vida. Porque eu pensei muito nisso. Nesse momento, eu pensava muito nisso. Eu pegava... O, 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 o metrô eu ficava bem perto do, dos trilhos se alguém esbarrasse em mim eu caísse ali porque eu ainda não tinha coragem de tomar a decisão mas eu pensava muito nessa decisão obrigado e há uma frase do Fernando Sabino que ele diz que, Fernando Sabino é um poeta brasileiro, e ele diz o seguinte né que o suicida não é aquele que perde a vida o suicida é aquele que perde tudo, menos a vida e quando ele perde tudo e sobra a vida a vida não tem mais sentido não tem mais significado não é valor exatamente ah. esse era o primeiro caminho e o segundo caminho era entender que se eu havia perdido tudo eu não tinha mais nada a perder nada mais me feria nada mais me abalava nada mais me assustaria eu não teria medo de qualquer coisa porque eu já havia passado pelo inferno eu já havia passado pelo fogo o Stan Churchill, ele diz que se você está passando pelo inferno, não pare. Não eu para. não parei. E eu saí do outro lado ileso. Uau. E aí tem um grande amigo e sócio, e que ele me diz o seguinte, se você está no deserto, não faz sentido nenhum você parar de caminhar. Não importa se você caminha um quilômetro, dez quilômetros ou mil quilômetros. Sim. Mas se você ainda está no deserto, cara, não faz sentido parar de caminhar. E, e aí como é que... Você vivencia tudo isso? Qual que foi o fator determinante para você não tirar essa vida e escolher o outro caminho? E se tornar o que se torna hoje? Qual que foi a, o fator, a chave ali que, que muda esse jogo? É você aceitar perder. Então, isso mudou quando eu decido, inclusive, terminar o, o, o meu noivado. Quando eu tomo a decisão de terminar o meu noivado, foi a primeira vez que eu abri mão de algo que eu amava muito. Acho que quando você abre mão de algo que você ama muito, você entende a, a, a importância da palavra sacrifício? Então, quando você faz seu primeiro sacrifício, todo sacrifício ali, é simbólico e ritualístico. Eu faço sacrifício, eu atingo outro nível. O sacerdote Deus, ele fazia o sacrifício no lugar santo do santo, santíssimo, e ele conseguia ter acesso a Deus. Sabe? É, é, a partir do momento que você sacrifica algo que você ama muito, aí, a partir daquele momento, né, você passa a entender que a sua vida ela não tem... para ser mais sincero pra você, é como se você desplugasse os fios, entendeu? É como se você entendesse que você não é marionete e você arrebentasse as paradas. Oh, mas, por exemplo, aceitar perder não é a mesma coisa que parar de lutar, cara? Não, é uma diferença muito grande. É uma diferença muito grande. Qual, é que, é qual que é a diferença de, tipo assim, aceitar perder e não, não tentar mais? Tipo, é a não... batalha certa. Escolher a batalha certa. Se você tá num relacionamento fracassado e você fala não aceito perder, você vai viver uma vida infeliz. Porque a batalha é errada. Se você tá numa empresa que realmente não é para você, e você tá insistindo naquilo e aquilo tá te gerando só prejuízo e você não se sente realizado, não é a batalha certa. Entendeu? Então o grande lance de tudo é lutar a batalha certa. A batalha certa é a batalha por você. Oh. É por você. E como que. Porque assim, quando a gente para pra é, pensar em quesito relacionamento, é. Como que... Acho que a parte mais desafiadora é você entender que você, sei lá, não tá num relacionamento certo, que você não tá num, uhum. num emprego certo. Por que as pessoas demoram tanto se, se a dor ela é, ela é presente diariamente, por exemplo? Por que, que demora tanto pra, tipo, pô, vou sair desse relacionamento, vou sair desse emprego. Por que, que ah, essa demora? Cara? Porque as pessoas criam uma dor de estimação. Aquilo dói machuca. Então ela começa a aprender mecanismos de defesa para conseguir lidar com aquilo. Aí a, a menina quando ela é rejeitada, ela vai lá, é, bota uma música triste, fica mais triste ainda, e aí aquilo vai passar o processo dela. Aí o menino ele vai pro baile e aí ele posta vai que tá... é, posta que tá no rolê e etc. E aí no outro dia, toma um porra e maratona Netflix, come um monte de porcaria. Ela criou um repertório para lidar com aquela dor. Então ela domesticou aquilo. E ela fala, não, beleza, se doer eu já sei como agir. Aí há uma dor que pra ela é assustadora, que é a dor da ruptura, porque a ruptura é um novo. E isso é mente humana. A galera que não termina não é que a galera é fraca, a galera é burra, é porque a galera é gente. Na Segunda Guerra Mundial, quando libertaram alguns presidiários, né, alguns presos, que estavam sendo torturados fizeram uma pergunta a eles e a pergunta era o que mais te assustava quando você está perguntando o que mais te assustava você está perguntando qual aquilo que pode lhe promover uma dor imensurável para homens que estavam sendo torturados na guerra você não faz ideia do que era o que eles sofriam certo tem uma coisa que eles temiam muito sim sabe o que, é que eles temiam quando mudava o torturador Uau, ficaram ficar uma dor nova. Caraca. Esse é o medo da galera. Pois se eu sofrer de novo e se eu e se eu sofrer pior. E se eu... Então é como se, por exemplo, assim, a dor do relacionamento ruim ou do trabalho ruim, eu já conheço. Exatamente. Se eu sair, talvez gere uma dor maior e desconhecida. Uau, entendeu? Então... Porque você ainda não passou pelo processo? Porque quando você toma a decisão, Aí você tá mudando o seu posicionamento. No, no primeiro posicionamento, você é vítima, porque você fala, pô, tá doendo aqui. Se eu sair daqui vai doer mais. Quando você muda o seu posicionamento, não, eu não sou vítima. Eu sou o autônomo. Então eu sou o protagonista. Aí eu curei a dor. Aí, seu se dor, agora eu não olho mais, pô, vou sentir uma dor pior, não, pô. A próxima cor vai ser mais potente. Entendeu? Sabe vou que... ver alguma melhor. Vou ver uma melhor fase, vou atingir um outro nível. e Por que você acha que a galera fica falando de outro nível? Porque a galera já subiu alguns níveis, pô. Entendeu? E ela falou, cara, realmente, realmente. Agora tem pessoas que nunca vai, fa vai falar essa frase porque sequer vai atingir esse nível. Entendeu? Entendi. Por isso que não é para todo mundo. E para quem é, ajude o outro, pô. Eu acredito que seja assim. Sabe, Vini? De coração. Pô, eu sei que não é pra... Uma coisa que eu vou falar pra você, que eu, que eu, eu tenho paz no meu coração, é que eu sei que não... Um exemplo. Não é para todo mundo. Isso, durante anos da minha vida, foi muito doloroso. Extremamente doloroso. Porque eu queria salvar todo mundo. queria... Chegou um Sim. dia que eu falei assim: pô, não é para todo mundo. Isso, Isso tirou muda. um peso das minhas costas. E sabe? Muda o jogo daí. Exatamente. Oh, mas, por exemplo, assim, biblicamente, é, a, a percepção do casamento é o que você insiste, que você tenta e tal. Aí a gente pensa em batalha errada e batalha certa. Como que eu sei que é algo que, que é uma batalha certa? Por exemplo, assim, de, no sentido sei lá, vamos usar o exemplo do casamento, vai, uhum. que é algo comum e, biblicamente falando, é o que a gente trouxe aqui. É, como é que eu sei que vale a pena lutar por esse casamento? Como é que eu sei que é a batalha certa para eu lutar? Qual que é essa? Quando você olha pro lado. Simples assim. Se você tá numa batalha e quando você olha pro lado tem um adversário... Hum... Eu já entendi. Se você olha pro lado e tem um parceiro... Você já sabe com quem combater, né? Exatamente. Do lado que você tá da guerra. Caraca. Ficou muito mais simples, né? Cara, me, me, me surpreendi com essa resposta aí, cara. Posso contar um segredo? Pode. Antes de eu falar, eu sabia, pô. Ah. <laughs> Porque quando eu quando eu, eu tive esse ensaio, eu fiquei o dia Caraca. inteiro perplexo, assim. Eu falei, nossa senhora. Realmente, pô, eu parei pra estar tá não respirado. Oh, Ô, mas e beleza. Aí você decidiu de lutar a batalha certa. Porque essa é a parada do sucesso, Vini. Se liga. Quando você olha pro lado, o. o, o é... O que faz um casal de sucesso? Casal de sucesso não é aquele casal que tem amor, compromisso, reciprocidade. Esse é um casal saudável. Mas hoje em dia, pela escassez do relacionamento saudável, a galera acha que um relacionamento de sucesso é um relacionamento saudável. Pô, não, nossa, é um relacionamento de sucesso. E aí, o que vocês fazem? Não, ele não me trai, ele não mente para mim, ele não me bate, ela não me engana. <laughs> Pô, e não, e aí? O que vocês fazem? A gente fica junto. Pô, relacionamento de sucesso é quando um ajuda o outro. Mano, relacionamento, relacionamento de sucesso é quando você tem um propósito, você tá lá batalhando e você encontra uma pessoa que ela compra a tua causa e ela também tem um propósito. Ela fala, mano, vamos lutar junto. Aí vai você e ela, você e ela. O que vocês alcançam juntos é imensurável e é muito maior do que você alcançaria sozinho. Só que se você encontra um adversário no caminho e se atrela a ele, sabe o que vai acontecer? Ele vai sabotar a sua história, ele vai machucar você, ele vai rivalizar com você, ele vai querer ganhar mais. Ele vai falar que ele é melhor, ele vai falar que ninguém, nenhum homem vai te querer. Você tá com um rival. Entendeu? E geralmente é disfarçado, né? É claro que é. Geralmente é disfarçado. Mas você sabe, Caraca. você sabe quem é quem. Quando você olha no olho, você sabe se o cara é rival ou parceiro. Uau. Caraca. Ô, oh, mas e, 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 por exemplo, assim, pra você chegar nessa conclusão, quando você decide então ir pra esse caminho, você não era o Marcos que a gente tá conversando hoje. Não, não. Você já claro tinha essa não, percepção? É tipo, óbvio que não. Tá, claro mas, que e, o, até então o que, que você fazia da vida, por exemplo? Que... Eu era muito criativo, muito criativo. Assim, muito criativo mesmo. Eu pensava muitas coisas. Você não era escritor, que... nada disso. Não, ainda. não, lógico que não, pô. Eu, eu achava que eu era louco. Em algum momento, inclusive, eu achava que eu era louco. Porque eu ficava pensando algumas coisas, criava histórias na minha cabeça. Eu achava que eu era meio maluco. Aí eu entro na faculdade de psicologia, e no primeiro dia da faculdade de psicologia. O professor, ele olha para a gente e ele fala assim, antes de nós começarmos a nossa aula de filosofia, eu estava muito interessado, porque eu já tinha lido algumas coisas, eu estudava, então eu sempre fui muito curioso. Já tinha esse amor por esse... Exato, okay. e durante um tempo, eu preguei na igreja. Wow. E pregar na igreja foi decisivo para mim, primeiro, pela minha comunicação, segundo, pela minha, é, pelo meu desenvolvimento, né, pela, pela ideia intelectual. E óbvio, porque aquilo foi um propósito. Eu entendi, Isso ali eu é entendi, inclusive, também. o propósito de Deus em relação à minha vida e em relação a ser canal para outras pessoas. Ali eu entendi. E se eu era canal para outras pessoas, canal a galera pensa num cano, não? O canal é um manancial, pô, tem que fluir. E para o canal fluir, o canal não tem que estar tá poluído, ele tem que estar tá limpo, você tem que cuidar para que aquilo receba mais água. Aquilo são as suas pernas, entendeu? Se você não cuidar e, aí, e dá uma enchente, e vem 900 toneladas, suas pernas vão quebrar, o canal quebra. A bem-estar exatamente de ser bem espaciável. Exatamente. Aí depois, isso, daí depois aquilo ali fica escasso. Então eu entendi isso daí. Aí eu começava a estudar, eu ia pregar um sermão, eu estudava. Aí. Eu, aí Exemplo, eu queria atingir sim o emocional da galera e o espiritual, só que eu também precisava atingir o intelectual, eu precisava que a pessoa pensasse. E eu comecei a estudar filosofia por contra própria. Quando eu entro na faculdade de professor de filosofia, começa, eu falei assim, cara, agora vai ser a melhor aula da minha vida. Aí ele olha pra gente assim, Vini, e fala assim: agora antes da gente começar, teremos uma, o nosso momento pra alma. Aí eu me senti afrontado ali momento pra alma? Aí eu falei, que esse vacilão tá falando, professora André? Sensacional. O que, que esse cara tá falando? Momento pra alma? O que é isso? Ele falou assim: vou ler aqui um, uma crônica pra vocês. Ele liu um poema, uma crônica antes da. Aí eu, eu tava bolado, eu falava, caramba, mano. Um filosofar. Resistência, aqui. né? Resistência, né? Não, não, não. Aí ele foi e leu: Marta Medeiros, a dor que dói mais. Trancar o dedo numa porta dói. Dói, care, pedra no rim. Mas o que mais dói. É saudade. Na hora que eu escutei aquilo, aquilo bateu em mim, pô. entendeu? E de duas maneiras, porque era o que eu sentia e em segundo lugar. Eu falei assim: Caraca, eu já pensei em algo assim. Aí eu comecei a escrever os textos. Eu falei assim, Eu não sabia que dava para escrever. Você tinha passado então por todo o processo, uhum. já que você contou. Aí se ingressou e aí você... Eu vi que dava para escrever. Quando eu li, ah. entendeu? E, podia, e podia, poderia impactar assim como você foi impactado. Exatamente. E se o professor não tivesse falado o texto? Exato. A, aquela altura, para ser sincero né? para você, é, talvez eu não, não começaria naquele momento, mas eu já escrevia, rascunhava algumas coisas. Mas aquela interferência para ele foi determinante, entendeu? Uau. Então, quando você. Que, é isso, é, é, é você encurtar realmente esse espaço. Então, eu comecei a escrever, e conforme o tempo foi passando, eu fui percebendo uma coisa que para mim foi muito decisiva. Eu tinha insights muito bons, muito poderosos. E, às vezes, quando eu ia ler alguma coisa de outro cara, o cara falava a mesma coisa que eu. E eu ficava assim, ó. Caramba. Só que eu falava, se eu for falar isso pra alguém, essa pessoa vai rir da minha cara, pô. Falar, ah, uhum. não, para de viajar. Viaja não, pô, Tá maluco, né? Aí eu começava a ler o Hamlet, falando uma parada. Eu falava, caraca, o Shakespeare também. E eu comecei a perceber que nós, canais, temos um mesmo acesso, pô. É a mesma informação, só que entregue de outra forma, com outras palavras, em outras maneiras. E aí eu comecei a falar assim: pô, essa galera vai se ajudando, inclusive a é um nível. Entendeu? Uau! E aí você começou a escrever e Sim. aí postar na internet? Isso, no Facebook na né? época, nem era no Instagram. Tá, e, quando... e aí começou a viralizar, pô. Viralizava mas, mas... bizarramente. Mas aí você postava com o intuito do quê? De tipo assim. Você não, eu, eu, não é, um, eu, eu, não tinha, eu tinha uma visão sobre aquilo ali. Eu amava postar, eu postava porque eu precisava, se eu não fizesse aquilo eu morria. ah, não tinha uma história, Não, eu vou postar porque eu vou Não, não. nada, não, não acho que não, pô. Caramba. Mas eu sabia que eu era muito bom, então eu falava, pô, isso daí vai ser a consequência. Eu sei que você é muito Como bom. Como você sabe que você é muito bom? Pelo nível de qualidade, né? Então, um exemplo. Eu li, quando eu, li, quando você lê uma frase muito boa, você fala assim, caramba, mano. Aquilo ali entra, aquilo ali te penetra. Entendeu? Aquela ele penetra você. Há uma frase que eu li esses dias e eu separei e vou ler pra você. Porque inclusive, talvez inclusive você até já saiba ou, ou seja novidade. Se for novidade vai ser uma experiência magnífica. Se liga. E aí você vai falar assim, pô mano, pela, pelo fato de eu conseguir saber a qualidade dessas frases, quando eu criava uma frase, eu sabia que era boa. Tinha muito parâmetros, né? Se tinha muito exatamente ah, essa é uma frase sua não essa daqui que eu vou ler para você não é minha mas ah. aí você vai entender por que ela é muito boa aqui ó que eu vou pesquisar pra ti eu geralmente não faço isso hein não, você tá, você é em casa, a primeira né? vez que eu vou fazer isso daqui é que aqui você não tá num podcast você tá em casa pô. por isso pô por isso aí você tem Mano, que bizarro cara Essa frase aqui provavelmente tu, provavelmente tu conhece, pô. É do Jacob Rees. Quando nada parecer dar certo, vou ver o cortador de pedras martelando sua rocha, talvez cem vezes, sem que uma única rachadura apareça. Mas na centésima primeira martelada, a pedra se abre em duas, e eu sei que não foi aquela que conseguiu isso, mas todas as que vieram antes. Uau. Eu não tinha escutado dessa, essa frase desse cara, mas eu já tinha escutado isso como uma história. Isso aqui. E como uma história. Ah, o cara como. Meu... Inclusive o Henrique me contou essa história. Ele falou assim: ó, oh, tem um, um cara que bate pedra lá, e aí ele racha na e primeiro, centésima primeira. E aí, qual que rachou a pedra? Aí todo mundo tenta a tendência falar, ah, a Ah, mundo... a galera faz essas perguntinhas. É, ele vai, fala, Interessante, ah, que, interessante. Qual que foi a que quebrou a pedra? Interessante. Não, ah, a primeira. Todas. As... Não, exato. Então, Todos. quando eu vi uma frase muito boa. E aí uma vez eu escrevi uma... A primeira frase que eu escrevi foi viral. Foi a do perca o amor da sua vida, mas não perca a sua vida por um amor. Que para mim, cara, isso daí é uma... É, é, isso daí, é, eu tinha a ideia de colocar isso em panfletos, entendeu? Espalhar pela cidade, pô. Sua vida não acaba quando o amor termina. Tem gente que acaba com a própria vida porque o amor terminou. Você acha que isso vem por você ter vivenciado uma experiência muito prática ou é algo maior que você mesmo? Você é um não, dom. é claro, é claro. É, é, é uma... É, o ensaio, né, que é a iluminação, né? Ou a inspiração. Percebe que todo o processo de, de, de acesso. Ó, que bizarro! A gente vai chamar isso de acesso. A gente vai chamar isso de inside. A gente vai chamar isso de revelação. A gente pode chamar isso de brilho. A gente pode chamar isso de iluminação. É, nunca é algo natural. Você nunca fala assim: uma ideia. A ideia já remete luz. Ó que loucura! Entendeu? E é isso, é, é os momentos que trans, são, são, são transcendentes. O cara, para ele escrever um poema chamado Tabacaria, o cara, para ele escrever uma obra chamada é, Ilíada, o cara, para escrever é, um Conde de Monte Cristo, é algo que transcende ele, entendeu? Só que... Porque, e... inclusive, aquilo é maior do que ele. E, e o que é esse fator que algumas pessoas têm mais facilidade para estar conectado e receber mais? É o relacionamento que você gera com aquilo. Hum... Porque, um exemplo, vamos supor que você... É um grande escritor. E você tem um insight, você escreve grandes frases. Só que você se relaciona muito pouco com aquilo. Você lê pouco. Você escreve pouco. Você estuda pouco. Você se entrega pouco. Você ganha pouco. E o fato de você ganhar pouco faz com que aquilo que você faz tenha pouco resultado. Se você é um cara que estuda aquilo, se você é um cara que você se interessa, se você é um cara que afia o machado porque aí, inclusive, é uma outra frase é uma frase de sofisticação de desenvolvimento. Tem a parte, beleza, sou machado, mas agora eu quero afiar esse machado. Entendeu? Agora eu quero ser a frase do, do presidente americano: né? é, Se eu tivesse 10 é, horas para cortar uma árvore, eu passaria pelo menos 9 afiando meu ah, machado. Assim. Então, uhum. é um processo de sofisticação. Se eu tenho mais resultados, se eu tenho mais recursos, se eu tenho mais dinheiro, eu consigo ter mais qualidade, eu consigo ter mais entrega, eu consigo ter. Entendeu? Tá. É. E aí, mas aí quando você é, começa a gerar isso, quando você começa a perceber que isso começa a impactar? Fazer a diferença. Quando você começa a perceber que, opa, aqui tem algo a mais. Então, Vini, essa pergunta é curiosa, porque isso para mim, naquele momento, não era tão relevante. Por quê? Mesmo alcançando muita gente. Exato, porque eu sabia que era verdade. Entendeu? Eu sabia que se uma pessoa lesse aquilo, a pessoa ia se impactar. Então, tipo, eu não tinha essa insegurança. Porque aquilo ali, amigo, eu vivi, entendeu? É uma coisa que a galera fala assim: não existe alguém que sobreviveu à fogueira. Pô, o meu cheiro, mano. Eu cheiro a fogueira. Como é que eu não sobrevivi à parada? Entendo? Então, e inclusive essa liberdade, essa segurança me transmitiu a liberdade da firmeza das palavras que eu tô falando contigo desde o momento que nós nos conhecemos e principalmente essa tranquilidade de produzir aquilo. Pô, eu acredito, Vini, que a dificuldade que as pessoas têm de desenvolver, né? Eu sou, eu sou, eu sou poeta também. Então eu vou falar uma frase absurdo aqui, mas falei fiz isso no programa da Renatinha, pô. Fazia, a gente tava num nível de conversa tão falei assim Renatinha, eu vou falar uma frase aqui buf, e eu vou, eu vou falar algo muito parecido, mas eu acredito que esse e, e, o que torna né é, diferente o cara que tem muito resultado e do cara que tem o dom é porque normalmente o cara que tem o dom ele faz aquilo só que ele faz por pressão, entendeu e aí ele é pressionado a fazer porque ele tá sem dinheiro ele tem criatividade e aí acontece alguma coisa, ele vai ter que e aí ele tem o resultado, só que depois ele volta ao primeiro estágio, entendeu? tem muita gente que quer falar, só que tem medo de se comunicar porque ela ainda tá no nível de pressão ela performa na pressão e na pressão, às vezes, ela perde de resultado a voz não é a mesma, tá travado o músculo na verdade, a partir do momento que a voz dela vai sair, o tom é diferente, o nos muda. Então, qual a diferença do cara que vem aqui e ele fala muito, ele manda muito, ele deita na parada, porque ele se diverte nisso daqui. E por que, que ele se diverte? Porque ele entendeu que entre a pressão e a performance tem uma coisa chamada prazer. O sexo, por pressão... No sentido de eu fazer. estar pressionado a durar mais, ou ter, um, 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 ter 22 centímetros, e essas coisas faz com que os homens ele, eles busquem ter um bom desempenho sexual. Já percebeu? Então é meio que antagônico pra, é, pressão e performance. Se liga. A pressão, no início, ela vai, ela pode gerar em você, assim como ela não pode gerar em você. É o resultado, porque é como você vai lidar com ela. É o primeiro estágio. Eu acredito que quando a gente é imatura a gente vai muito por pressão. Só que quando você adquire maturidade, aí você muda o nível. Exemplo: se o sexo, o, o, a, a experiência sexual, ela tinha tudo para dar errado. Primeiro, porque você fica exposto na frente de alguém. Segundo, porque você está lidando com inseguranças suas e da outra pessoa. Terceiro, porque suja. Quarto, porque machuca. Quinto, porque pode fazer com que daqui a uns anos tenha uma pessoa mexendo na fogueira. <laughs> a TV, inclusive. Por que, que as pessoas fazem isso <laughs> e querem fazer isso? Porque entra em ação uma coisa chamada prazer. E aí tudo muda, muda de contexto. Porque como aquilo dá prazer, não é mais uma, um sacrifício, mas. Foda-se todo o resto. Exatamente, entendeu? Então. Eu performo bem porque quando eu venho aqui eu sinto eu tenho prazer de ter essa conversa com você, entendeu? Prazer oh. ao ponto de você perceber que eu tô vibrando, Instigado. E... Exatamente, entendeu? Então algumas pessoas estariam nesse lugar travados porque caraca, eu tenho que render bem, eu tenho que render bem. Eu não tenho que render bem porque eu sou isso, eu rendo bem, é o que eu sou, entendeu? Óbvio que para as pessoas que talvez ainda não conseguiram alcançar isso, elas vão olhar para você e falar assim: "Egoísta. Se acha, para caramba." Arrogante. Eu dei uma entrevista pro UOL e eu falei a mesma ah. coisa que o Cristiano Ronaldo falou no vídeo viral. Eu sou o melhor. Se não souber que sou o melhor, eu, eu falei a mesma coisa. No dia seguinte sai a matéria. Marcos Mulhões diz que é... depois do Machado de Assis era o melhor escritor do Brasil. Você Aí teve crítica, <laughs> teve um monte de coisa. E, e por quê? Por que, que essa informação foi deturpada? Só para ganhar like? Não, pô, porque aquilo fere quem escuta. Quando o cara escuta uma pessoa falando que, pô, eu acredito que eu sou melhor, porque eu não tô competindo com ninguém, eu falo, eu não tenho esse nível. Então eu detesto. Aquilo que você se identifica, ou você rejeita, ou você se aproxima, entendeu? É 880, não tem é 80, termo, né? Exato. Não, mas a gente começou a perceber. É, é, isso na prática que você tá falando, a gente começou a perceber. Por exemplo, vem alguém aqui. E, ah, não, qual que é o resultado? Infelizmente. Infelizmente ou felizmente, né? Sim. Quando a gente posta lá que vai vir tal, fundo de tal, a gente precisa definir essa pessoa. Definir poucas palavras. Pra, tipo assim, ó... Ah, pô, quero saber isso. É ah, esse, essa é a conversa que a gente vai ter, mais ou menos, né? É. Nível. Exatamente. Não, ó o cara lá é bilionário. Ah, o cara é um grande empresário. Ah, não, é atleta olímpico, blá, blá, Aí a pessoa fala assim... Ah, porque só ter resultado... É, só ganhar dinheiro não quer dizer que é resultado de performance. Aí a gente começou a falar isso. Ah, só porque o cara é rico, então quer dizer que ele tem resultado cima da média. Aí a gente começou a pensar isso, porque a gente acaba refletindo a, a, as dores, né, que as pessoas trazem. Sim. E aí eu comecei a perceber claramente o negócio. A pessoa que falava isso era a pessoa que não tinha dinheiro. Claro, porque você tá falando dela, pô. Exatamente. Ela tá falando dela. Aí ela não queria que você trouxesse alguém aqui, Sim. só porque o cara tinha atingido um nível financeiro. para ela machuca ver o cara aqui. Sim. Era para tá, eu estar tá ali. Entendeu? É esse sentimento. E enquanto você estiver nesse, nesse nível de sentimento, pô, você é tá pelo ego. E o ego, ele sempre vai trazer a comparação. E toda vez que eu comparo com alguém, eu perco. Eu perco de cara, pô. Vou me comparar com você. Pô, já perdi, porque lá na minha casa não tem um estúdio desse. Entendeu? Ah, me culpa. Com me... Exatamente, você já perdeu. Porque eu não escrevo tão bem assim. Exatamente, você não tem um relógio bonito igual o meu. É, exatamente. Entendeu? Então, a partir do momento que eu comparo, agora você olha e fala assim, sensacional, cara. Olha isso. Vini, parabéns, que coisa linda. Pode ser que eu não tenha um desse, mas pode ser que isso desperte em mim. É que era, mano, aquela ideia que eu tenho, eu vou, vou fazer. Eu vi um cara fazendo, vou fazer. Aí o que, é que acontece? Eu levo. Você inspira e não inveja. Exatamente. Você troca a inveja pela inspiração. Exatamente. Tá, mas e mas... olha que é interessante: inveja, inspiração é a mesma raiz. É o mesmo lugar. Para lados de opostos. Escolha diferente, né? Tá, mas aí, é esse processo de escolher é algo racional. Tipo, ou é algo inato que você diz? Ou é algo interna da pessoa, que é automático, tipo, ela ter inveja ou se sentir inspirada é o que ela escolhe? Eu acredito que é uma ferida. É uma ferida. Essa ferida ela altera a percepção. Entendeu? Então, exemplo, se eu sou um cara que a falta de dinheiro me dói muito, eu não consigo aceitar que eu não tô naquele lugar e também não consigo sair, não sei como, e também não faço. Aí eu vejo você que saiu e eu falo, nossa, aquele cara também é uma picareta, mano. Mas esse cara é o cara que eu quero ser. Olha que interessante, eu nunca tinha pensado nisso se eu tivesse insight nesse exato momento. Deixa eu só, só respirar para não me perder. Às vezes é, é difícil receber a parada, parece um choque. Se liga, é como se fosse assim, ó. Quando você passa pelo processo, você vai, você vai servir de inspiração para outras pessoas passarem pelo processo também, certo? Esse nível aqui a gente já chegou, já Sim. falamos. Só que a gente não se perguntou o que acontece com a galera que não passa pelo processo. Que escuta e fala: Não, não quero passar. É o hater, mano. É ah. o hater. É o cara que escolheu não passar pelo processo. Exatamente. Ou que, ou que não terminou o processo. Exatamente. Aí ele fala: não quero ir. Só que toda vez que você fala do processo, ele lembra que é o, ele precisa. É o compromisso dele, pô. Ele, caraca, tem que passar pelo processo. ele fala, não, mano, isso daí é mentira. Ele fala que é mentira para ele não ter que passar. para ficar mais aceitável para ele. Exatamente, é exatamente. É a fábula da, do, ah. do, do, dos figos verdes, né? O coelho ele chega até uma árvore, ele vê os figos, ele tenta pegar, tenta pegar, tenta pegar, ele não consegue. Aí quando ele não consegue, era é o que ele mais queria, ele olha e fala... É, tá verde. São verdes. Ou nas ah. 48 leis do poder, <laughs> nas 48 leis do poder, Robert Greene, ele fala, é, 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 um, é um dos mandamentos dele, ele fala, né? Despreze o que você não pode ter. Só que esse processo é um processo que mais enfraquece do que fortalece. Que a longo prazo não se sustenta, né? E o pior, cara, é que... Não se sustenta a primeiro prazo. Só que não é, se, não é sobre não se sustentar. Entendeu? É sobre ser cômodo. Não é, não é sustentável. O cara não tem resultado, mas é cômodo para ele estar tá lá. Porque ele não precisa. Aqui, ele tá vivendo na porcaria, mas ele não precisa. Ele tá. Ele não precisa. Ele não vou, não vou, não vou. Prefiro morrer aqui, prefiro ficar aqui. Prefiro. Entendeu? Entendi. Até que o único caminho seja. Às vezes, eu vou te falar uma coisa agora. Não sei se todo mundo vai me entender. Vou te falar. É porque às vezes eu penso, entendeu? Vou te falar. Eu acredito que algumas pessoas não têm essa opção. Eu acredito que algumas pessoas têm uma esteira aqui, ó. E tu não fica ali. A esteira vai puxando você para a Tá, algumas pessoas não têm a opção de não passar pelo processo? Eu acredito que sim. Eu acredito que algumas, algumas pessoas nasceram para passar pela parada. Que daí é as pessoas que têm o um resultado em cima da média? É. Tipo um Cristiano Ronaldo, um Messi. Ele, ele, é, esse cara nasceu. Ele cara, não tinha. para pra pensar assim. Por mais que tenha uma série de princípios. Porque, assim, quando gente fala em princípios, a gente. É, é os pontos em de todas as pessoas que passaram aqui. Sim. Cara, por, porque. Quando você chega a falar, a falar de alta performance, todo mundo já faz a mesma coisa, basicamente. Vou te dar um exemplo. Quando você vai falar de uma Champions League, lá do time do Real Madrid, meu irmão. Sim. Todo mundo já treina X horas por dia Sim. Todo mundo já come Faz a dieta certa Todo mundo já descansa X horas por dia Qual que é a diferença das pessoas Que se destacam na alta performance Sim, mano Isso que você vai falar é uma coisa muito, muito Muito polêmica Muito polêmica Que é a parada de você nasceu ou não com dom Pois né? é Então eu acredito que é o seguinte Existe dom e talento E você nasce com ambos E tem gente que talvez não nasça de verdade. Você acredita o... que alguém pode não nascer com nenhum dom? Não, acho que ela vai nascer com, com outros, né? O, ah. o, e caso, a, assim, para você entender melhor. O dom, eu acredito que não é todo mundo que nasce realmente. Tem muita gente que nasce sem dom. Só que essa pessoa nasce com talento. Então, dom e talento são coisas diferentes. Então, você chega lá. O cara que ele tem uma alta performance uma temporada, ele joga muito e na outra ele beleza, aí na outra, aí depois ele volta. Ele tem um talento muito bom, e aí, o que acontece com ele? A alta performance que ele vai conseguir com aquele talento dele, ela vai ser condicionada à maneira como ele vai cuidar do, da, da ferramenta. Entendeu? Então ele vai ter que se cuidar. Manutenção. Exatamente, vai ter que dormir no, na, na hora. Eu vi uma, uma entrevista do Michael Phelps falando sobre isso. E ele dizia que ele precisou seguir todo o cronograma à risca, ele tinha que dormir na hora certa, comer na hora certa, descansar na hora certa, treinar na hora certa. E aquilo ali era doloroso, porque tinha um dia que ele não queria, porque ele precisava chegar até o final. Então, o cara, quando ele tem talento, ele tem essa entrega, ele tem um ótimo nível de desempenho. Quando o cara tem o dom, ele nasce com uma aptidão diferente. A percepção desse cara é diferente. Ele chega aqui para você, ele olha para você, só que ele já fez uma, um, um, uma uma análise de todo lugar. A mente desse cara é diferente. E eu diria além, a, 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 a essência desse cara é, o, é uma outra história. Entendeu? Porque você não vai conseguir explicar um Da Vinci, você não vai conseguir explicar um Michael Phelps, você não vai conseguir explicar um Rockefeller, você não vai conseguir explicar pessoas que foram decisivas na história da humanidade. Porque elas precisavam estar ali. Então eu acredito que essas pessoas nascem com um dom, sim. Mas daí, espiritualmente falando, não é algo. não se torna algo injusto? Não, por quê? Porque o mais beneficiado com isso, normalmente, não é quem tem o dom. Quem tem o dom é que tem que passar mais pela fornalha. Uau! É muito mais doloroso ter o dom. Cara, que sacada. Você já tinha parado pra pensar nisso ou não? Claro. Tipo assim, eu nunca tinha parado para pensar já. que o mais beneficiado Sim. não é o cara que passa pela frota, mas não. é o que ele deixa. Exatamente. Uau, não é o quem constrói a obra, é quem usa da obra. Caraca, boa, hein? Ó, essa foi. Ah, caraca, colab, colab, É, Aí é a, a prova que isso. o osmose está funcionando aqui. Ah, meu amigo, não tem como não funcionar. Você tinha o, dúvidas? É, olha só, olha que, olha que loucura. É, a explicação mais mais que mais me fez viajar em relação a Dons e Talentos foi de uma escritora chamada Ellen White. Eu acho que você vai viajar nela, assim, porque foi... Sempre que eu, li, eu, eu lia, só para você ter uma ideia da, do impacto que foi. Sempre que eu lia, eu tinha um grupo de WhatsApp comigo mesmo, e aí eu colocava lá, início do livro tal, certo. tal dia. E aí toda vez que eu lia algo impactante ou disruptivo, ou que me, faria, me fazia pensar coisas diferentes, eu gravava um áudio, gravando o que eu tava lendo, e falava assim, ó, após ler isso, eu pensei nisso, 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 eu viajava naquele áudio, eu ficava mandando, mandando, mandando. Chega um momento que você lê Tantas coisas, você tantos livros, principalmente dos mesmos nichos, que o, o seu número de insights por livro, ele fica algo em torno de 6, 7. Não é algo muito sim. significativo, porque você lê aquilo ali mais. Pô, eu já li naquele outro livro lá, sim, já sim. faz sentido com aquilo ali, então não é algo mais tão disruptivo. Quando eu li, cara, o primeiro livro da Coletânea de Cinco lá, dessa, dessa Ellen White, sabe quantos insights eu tirei do livro, cara? Quantos? 64. Você acredita, cara? Mano, cada página eu tinha que gravar um áudio, porque era tipo assim: meu Deus, que coisa Qual bizarra. Qual foi o primeiro você lembra? O primeiro insight foi: ela, para se entender, a Ellen White é uma adventista. Sim, eu, eu conheço a Ellen White, eu conheço a história. Ah, então, aí é a coletânea dos. Por isso eu é esqueci o nome da coletânea lá. Mas aí o primeiro foi: ela vai começando explicando a Bíblia de ordem cronológica, explicando as coisas lá, né? E aí, obviamente, ela começa por Gênesis, e aí o primeiro insight que eu tive foi o seguinte que a, ela fala assim você já parou para pensar o porquê que um louvor é tão poderoso e ela explica o seguinte que quando antes de Satanás virar Satanás e era e, e era Lúcifer certo ele come, ele tinha alguns pensamentos negativos lá em relação a Cristo e aí é ele começou uma certa rebelião só que quando Lúcifer ele estava no meio dos anjos tocando as as harpas lá, tocando todos os instrumentos naquele louvor, a frequência daquele ambiente era tão alta, mas tão alta, que nem ele querendo, ele conseguia pensar de forma negativa, cara. Isso aqui. Porque o ambiente era muito poderoso. E aí ela fala que o louvor tem isso. O louvor, ele é tão poderoso que por mais que você esteja num momento tão ruim, tão ruim, que você queira vivenciar aquilo ali, você não, não, não dá conta de vivenciar. Porque a frequência é tão alta, é elevado. E aí diz que Lúcifer só conseguia planejar essa rebelião fora daquele momento de adoração. Da presença. Da presença. Aí foi o primeiro. Tão marcante que eu lembro até hoje. Falei, caraca, velho. Que doideira isso! Agora entendi, volta o louvor aí! <risos> <risos> aí é uma das. Aí ela vai explicando e chega na parte, de é? Aí foi quando ela explica de dons e talentos, que foi a parte assim que. A explicação de dons e talentos que mais me fez viajar até hoje. Que ela diz o seguinte, todo mundo na, na época é, pré-dilúvio tinha muitos dons e muitos talentos. A matéria-prima era melhor, a madeira era mais forte, é, a, a memória... A aptidão, era, a, a performance era, maior, era muito, boa muito maior e o material era excelente. Né? Exatamente. E aí ela usa o exemplo da memória, né? Putz, a memória das pessoas que viviam na época pré-diluviana era tão boa, mas tão boa que as pessoas viviam 900 anos, por exemplo, para conseguir explicar com detalhes o que tinha acontecido no jardim. Exatamente. Porque tinha que ficar por muito tempo isso e não podia faltar nenhum detalhe. Exatamente. Para a história não se perder. Então a memória era tão boa. E era o um RG para muitos, para muitos, né, que tinham a cronologia na ponta da língua. Exatamente. Aí passava tinha que passar de, de geração para geração e as pessoas viviam muito tempo para conseguir levar isso por muitas gerações, até preparar outras pessoas para conseguir levar isso. E aí todo mundo tinha dons e talentos com um único propósito. Com dois propósitos, desculpa. O primeiro era desenvolver um caráter semelhante ao de Cristo. Esse era o primeiro semelhança. propósito. E o segundo propósito de você ter dons e talentos era, depois que você desenvolvesse um caráter semelhante ao de Cristo, era ajudar outras pessoas a desenvolver um caráter semelhante ao de Cristo. Ah, Sacou? Sensacional, muito bom. E aí ela falou o seguinte: as pessoas começaram a usar isso pra alimentar o ego. Pô, olha como eu sou bom, cara, em me comunicar. Cara, você já viu alguém bom como eu pra me comunicar? Eu sou foda, né? E aí os caras começaram a fazer isso. Ao invés de usar pra desenvolver o caráter de Cristo, usar, usar, começaram a usar, utilizar pra benefício próprio, pra exaltação própria. E aí, até que Deus fala o seguinte: Cara, vocês não entenderam nada. Vamos dar um reset nisso tudo. Pega é, mais sete pessoas e reseta tudo. Só que aí agora Deus fala o seguinte: Palavras da Autora ela tentando falar de forma mais é, entendível, acessível, né? É, fala assim, ó. Deus só o seguinte. Cara, se eu te tirei muito, e você não aproveitou, não faz sentido eu te dar o mesmo tanto. Agora eu vou te dar menos. Matéria-prima vai ser mais escassa. Matéria-prima vai ser menos é, menos com menos qualidade, digamos assim. E aí as pessoas não passam mais de 120 anos. A memória vai ser um pouco mais reduzida. Para ver se você se pouco você consegue fazer mais do que aquilo que você fez antes. E aí começa o jogo tudo de novo. E aí é, tem uma frase muito, muito famosa que a primeira vez que eu foi do Cortella, que diz o seguinte: faça muito com o pouco que você tem. Até que você tenha condições você melhores, fazenda. né? Basicamente foi Deus que falou aquilo ali naquela hora, assim, ó. Eu te dei muito, você não fez, agora eu vou te dar pouco, você faz o máximo que você pode com o pouco que eu te, que eu te dei, pra que eu te dei que eu te mais, né? a mais. Aí na fora a gente acabou adaptando um pouco isso, né? Que é o seguinte. As pessoas elas querem ter um resultado sem machados, sem passar pelo processo e querem sair cortando madeira com barro de ferro. Aí na Forja a gente pegou essa mesma frase, esse mesmo entendimento lá da que a Lynn Watt nos trouxe e a gente falou o seguinte: Faça o máximo que você pode, com o mínimo que você tem, para que você seja merecedor de ter ainda mais. Sacou? Saquei. Porque se a gente tinha muito e não fez, cara, agora é uma questão de merecimento. Você faz muito com pouco. Saquei. saquei. Sacou? E aí ela falou isso dos dois talentos eu falei, putz, cara, eu tenho que usar a minha comunicação, que é o que eu acho que na minha percepção eu tive de melhor de qualidade do. Tu talentos. acredita que a tua é a comunicação? Eu acredito, cara. Só que. Você tem uma percepção diferente? Eu sou aberto. Não, a... eu gostaria de escutar, realmente. Eu gostaria de escutar a gente. É... Eu percebi que eu tinha uma certa facilidade. Eu não sei se. Eu acreditei nisso a vida inteira porque as pessoas me falavam. Eu também isso como uma verdade. Sim, sim. Mas, de certa forma, eu tive uma facilidade desde sempre, assim, pra me comunicar e enfim. E aí, eu pensei o seguinte, cara. Eu tenho que usar isso, então, para me desenvolver e para desenvolver outras pessoas. Por isso que a gente tá onde a gente tá. Porque esse é o propósito. É usar isso para desenvolver outras pessoas. Eu entendi a minha função como ferramenta e o propósito que é o que eu vou fazer com a minha função. Sacou? E aí, eu entendi isso. E agora, eu quero saber de você que, que você, Quando eu te conto isso, que que você, que, qual a percepção que você teve? Não, você... cara, é sensacional, sensacional, sensacional. Faz muito sentido pra mim, inclusive, agora. Vai? Sim, sim, sim. Se a sua habilidade é comunicação também? Quando a gente diz comunicação, a gente tá englobando tudo, escrito. Não, mas eu acredito que sim, eu acredito que sim. É a... Só que aí vem uma questão que eu acho que talvez seja decisiva. Eu acredito que eu tenho uma habilidade muito grande né, em comunicação... E eu falo muito bem, seja um excelente comunicador. Só que eu acredito que há um super trunfo em relação à inspiração. Uau! Entendeu? Uhum. Então eu acredito muito nisso, né? Então, embora seja um bom comunicador, e eu possa citar para você ideias de diversos caras que eu li ao decorrer do tempo e, e iam te deixar surpreso e satisfeito, eu tenho ideias Uau. minhas descobertas entendeu? Algumas a duras penas, inclusive algumas com a preço de ouro, né? Outras dadas de presente. Por exemplo, um a preço de ouro, assim que você... a preço de ouro, uma das mais dolorosas foi aceitar que nem todo mundo é pra gente. E quando você aceita que nem todo mundo é para você, eu acredito que você vive de uma maneira muito mais mais tranquila, sabe? E responsável, inclusive. Porque às vezes você quer manter alguém do seu lado e aquela pessoa não, não é sua. A jornada dela é outra. E você precisa deixá-la partir. Inclusive, pelo bem dela. Entendeu? Então, quando isso acontece, isso muda a maneira como você caminha. Né? Então, nessa jornada, você não caminha mais querendo reter as pessoas para que essas, essas pessoas sejam suas. Isso se torna, inclusive, um fardo. Né? Nessa. Visão dessa forma, você vive ao lado delas. Né? E aí eu aprendi que as pessoas não são suas. Elas estão com você. E se elas estão com você, pode ser que amanhã não estejam. Uau. E cabe a você viver aquele momento, para que caso ela não esteja amanhã, amanhã você possa lembrar do tempo que ela estava. E esse tempo que ela estava seja inesquecível. Né? E a gente chama o tempo inesquecível de saudade. Uau! Caraca! Oh, mas isso. É óbvio, você vivenciou isso. Na teoria é muito bonito. Mas, cara, na prática é puta de um desafio, né? No começo, pô. No começo. Porque você tem uma visão apegada. Então, uma visão apegada é o meu amor. A galera. A, a, as pessoas falam sobre muito. As pessoas falam muito sobre o amor da minha vida. E eu acredito no amor pra minha vida. Então, o amor da minha vida é aquela pessoa que eu pego e tento trazer pra mim. E literalmente tomo como posse. Meu, ele é meu. Tanto que quando termina o meu, continua o meu. Meu ex. Olha que doideira. Não tem sentido falar meu ex. <laughs> se, ué, se, é, se terminou, não é nada. É uma pessoa que eu já me envolvi. É uma pessoa que eu já me relacionei. Por que, que você fala meu ex? Porque ainda é uma ligação, ainda é um apego. Eu preciso falar que ele é meu. Porque o meu ex-amor, ele nem esconde nada. É só você tirar o ex. Se você tira o ex do meu ex-amor, fica o quê? Meu amor. Ele nem é mascarado, como se ele fosse mascarado, mas tá na cara. Saquei. Entendeu? Porque é... ainda tem esse apego. Quando você. E aí você fala assim, pô, então como é que eu consigo perder esse apego? É quando você se ama, é quando você desenvolve amor próprio. E você entende que o amor da sua vida é você. E não é uma, uma questão de ah, egoísmo. Não, é porque você é seu e só você é seu. Então você é da sua vida, entendeu? Os outros serão o um amor para a sua vida. E aí cabe a você se amar ao ponto de que a pessoa que esteja ao seu lado tenha liberdade de te amar também. E você saiba receber. E você possa entregar com qualidade. Quando eu, quando eu me amo, Vini, eu elevo o nível de relacionamentos que eu tenho, sejam amorosos, profissionais, afetivos, amistosos, porque quando eu me amo eu entendo o que eu aceito e o que eu mereço. E eu não vou aceitar de amigos, eu não vou aceitar de uma empresa, eu não vou aceitar de um relacionamento algo que eu não mereço porque eu sei que não mereço. É pouco para mim. Aí eu consigo entender a minha qualidade e o quanto eu de fato valo, alto é isso. E aí eu vou permitir e me abrir para pessoas que realmente que valem dizem com esse valor exatamente que, eu... que vale a pena então a qualidade de relações que eu estabeleço é, é, é muito maior mas sabe por que, que, eu, que eu digo que na prática é desafiador por porque quê? quando a gente para para olhar a maioria dos casos é se é, não tem uma maioria de relacionamento saudável sim sim então ou de duas uma ou as pessoas não têm consciência dessa dessa forma de pensar ainda ou é difícil colocar em prática qual, qual que é a mais determinante? Eu acredito que existem essas, esses dois problemas e um terceiro, que é a falta de saber como resolve. Ah, exemplo? Sim. Exemplo. Se a sua privada entupir, você vai ficar com a sua privada entupida para sempre? Não. Ué. Você vai querer resolver isso quando? Agora, né? na hora. Se o seu carro fura o pneu, você vai deixar o pneu furado? Você vai voltar para... Você vai fazer o quê? Vai trocar na e hora. quando? Na hora. Por que quando sua vida dá um problema você demora tanto para tomar a decisão? Tem uma pergunta para te fazer. Por que quando a sua vida dá um problema você demora tanto para resolver? Porque você se acomoda com aquilo e aceita ficar naquele lugar. Tá, mas por que a pessoa não aceita o pneu, mas aceita algo que é para a vida? Porque a percepção de valor dela é menor do que a do carro? É porque é mais fácil trocar um pneu do que trocar um casamento. que é difícil, envolve um... um, um o trabalho, um, a energia de volta é maior, né? Exatamente. O que o um pneu simboliza é diferente de um... Um pneu é substituível, né? Aquela pessoa talvez não seja. Mas não é sobre substituir, é sobre curar. Entendi. As pessoas às vezes tentam substituir um amor, supera outro amor e etc. Coloca outras pessoas. Não é sobre substituir ninguém. É sobre se aceitar. Quando você está substituindo alguém é porque está faltando uma parte essa parte que falta para você, você não vai, você não vai conseguir preencher ela com ninguém. Para Martin Heidegger, essa parte era a angústia. E a angústia não tem como preencher, porque não é um espaço, é um vazio. E todo ser humano ele sente um vazio. Isso é existencial. Esse vazio, esse caos, só que por mais curioso que seja, é no vazio e no caos que acontece a transformação. Entendeu? Então, se você não quer ir para esse lugar e não quer tomar essa decisão, infelizmente hein, você vai continuar. Só que aí eu vou te dizer o porquê que. O porquê que você é libertador. Porque a partir do momento que eu sei que é difícil e que a maioria. Aí eu preciso entender que vão de fato serão poucos, né? Aquele. E o mais importante para mim não é se a maioria vai entender o seu. É se eu consigo dar conta da parada. Ô, oh, mas sabe o que, que me intriga, Marcos? O quê? É porque, assim, você concorda comigo que relacionamento, tal, talvez seja uma das coisas mais é, fundamentais da nossa vida? É claro que é. Tá, então se a gente entende que o relacionamento é uma das coisas mais fundamentais, por que na maioria dos casos, e por muito tempo, a gente se permite a viver um relacionamento é, escasso, um relacionamento ruim, um relacionamento que não condiz com o valor, com a percepção que a gente tem sobre relacionamento? Porque eu acredito que, quando a gente fala de, de um exemplo de relacionamento de sucesso, há essa diferença, né? Eu acredito que o relacionamento de sucesso, ele, além de, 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 de obviamente, ter companheirismo, parceria, lealdade, etc., ele sim vai ser fundamental para fazer com que vocês alcancem uma outra performance. Só que não existe amor de sucesso. Amor é amor. E amor é como é amor. Porque até o cara que tem um relacionamento de sucesso, que ele tá em Dubai, e aí ele olha a esposa dele através do Burj Khalifa e ele fala: "Caramba, é a mulher da minha vida". Tem um cara que ele tá no barraco de madeira e a esposa dele tá olhando o esgoto, ele olha e ele fala: "É o amor da minha vida". O sentimento é o mesmo, o que muda é o ambiente. Então, amor é amor. E aí você me faz a pergunta, então, Marcos, por que, que as pessoas aceitam aquilo que não é amor? Porque elas têm medo de ficar sozinhas. Porque elas querem acreditar que o amor existe, e às vezes, por isso, elas criam o amor em cima de alguém. A frase da Marília Mendonça ou do Platão, me apaixonei pelo que eu inventei de você. Porque ela precisa sentir o que é isso. Só que infelizmente a maioria delas não sabem que você só consegue sentir o que é isso aqui quando você consegue sentir o que é isso aqui. E talvez eu fale uma barbaridade agora, mas eu acredito que o amor próprio talvez seja uma das maiores maneiras de você amar a Deus. Até porque é um mandamento amar o próximo como a ti mesmo. Quando eu me amo e me respeito, e me entendo e me aceito, além de me relacionar com alguém que também vai ter esses valores, eu consigo transbordar com ela. Uau. Que é o lance do você usar o livre-arbítrio para utilizar o seu potencial e transformar resultado. Essa é uma forma de se amar. E por, que, por que, que eu encaro disso? Porque é a forma de você honrar aquilo que Deus te deu, que é a vida. Quando você, Como é que você honra a vida? Porque eu já me perguntei assim: Deus, como é que eu faço para te retribuir a vida, cara? Porque um dia. Você imagina, quando você fica esperando grandes milagres, tipo assim, cara, eu acredito em Deus, eu tenho muita fé, fica esperando grandes milagres, você deixa de perceber o grande milagre é você acordar todos os dias? Você ter nascido, pô. Nascimento é um milagre. Ficou? E aí, quando você percebe o valor da vida? Quando você percebe <coughs> o valor da vida? Quando você acorda todo dia Você fala assim: Caraca, abriu o olho mais um dia, cara. É um dia mais e não um dia menos. É, eu, eu, eu todo dia de manhã eu briso nisso eu falo assim: Caraca, acordei mais um dia. Mano, Deus, é muito e sobre os sonhos? Março, o que você acha que se passa nos sonhos? Você sonha muito? Sonha. Qual foi o último sonho que você teve? Você lembra? Putz, cara. Você Ai. sonhou essa manhã? Eu sonhei, mas era algo, tipo, assim, relacionado à briga, esse sonho. Foi algo meio ruim, assim. Saquei, eu tenho, uma, tenho umas, umas, uns flashes, assim. Eu lembro que era eu brigando com alguém, assim. Saquei, saquei. isso. se bater. Tipo, uhum. Mas não, não lembro o motivo e tal. Só tem esses flashes, assim. Mas é, segundo o Yang, que é o, foi um dos últimos livros que eu li, é, ele diz que os sonhos é a, é a linha tênue entre você conversar com algo racional e o seu subconsciente. O sonho é símbolo. Porque só é sonho porque está conversando com símbolos. E aqueles símbolos têm algum significado. Que o seu racional ele não entende. Porque se ele entendesse, não seria sonho. Seria o sim, pensamento. Sim. E... Mas eu não tenho uma, uma percepção assim muito apurada do que isso pode representar. Qual que é a sua percepção? Cara, uma vez eu pensei o seguinte. Eu pensei realmente. Eu acordei de um sonho. Eu tinha tido uma maratona de sonho. Eu fui tomar um banho. E assim, eu tenho muitos insights. né? Às vezes eu travo num lugar. E eu A primeira vez que eu li... <laughs> pô, eu acabei de entender isso agora, pô. A primeira vez que eu li O Banquete, né, do Platão, que é o livro célebre na qual Sócrates discursa né, sobre, sobre amor, é um dos livros mais importantes da história da humanidade, inclusive O Banquete. É... No começo do livro diz que eles estavam indo né, para o banquete, aí o Platão parou no meio da rua, empacou, e falou assim, não, vai lá na frente que daqui a pouco eu chego. Aí quando eu li a primeira vez, eu falei assim, que cara idiota, velho cara parou lá, ficou parado, uma cota, chegou atrasado no compromisso. Agora eu entendi, mano, porque realmente chega uma hora que você recebe uma coisa tão puff, que ali é como se literalmente você abstraísse o local. É como se você não tivesse em lugar nenhum. E aí você tá dentro. E aí eu pensei, eu falei assim: e se os sonhos forem vidas alternativas dentro de um multiverso? Eu pensei isso, mano. Peraí, se os sonhos fossem vida dentro uhum. de uhum, tipo eu... um multiverso? Tipo o filme lá da, do, do último. Voltou Estranho? Aham. Uhum. Beleza, pensei, pensei exatamente com essas palavras. Meses depois eu assisti o filme o cara falou exatamente isso. Aí eu falei assim, cara oh, mas o Yang no mesmo livro ele fala o seguinte, ó. O seu subconsciente... Nada, tipo, nada acontece de repente. É uma construção. Tipo, algo... Quando acontece alguma coisa, é consequência de uma série de outras coisas. E aí ele explica o seguinte. Que o teu subconsciente, ele entende essa série de outras coisas. E aí quando, conforme tá acontecendo algumas coisas, o teu subconsciente, ele já... Tipo assim, ó... Vai acontecer isso. Porque ele já, ele já sabe o caminho, o percurso. Ele já entendeu os símbolos. E aí ele tenta te avisar em forma de sonho. Segundo Yang é isso. Bom, você falando esse depoimento faz sentido agora. Não, e é interessante, né? É interessante. Quando eu escutei, eu, eu, quando eu vi o filme, eu falei assim, pô, inter... não sei se eu ainda acredito nisso, mas existem manhãs que eu acredito. Eu falo, Existe o quê? Existem manhãs que eu acredito. Às vezes eu acordo de um sonho e eu falo: caraca, ou eu acordei de um sonho em que eu tava conectado, ou eu tô sonhando de novo mas e essa Até sua concordo. visão aí a visão como cristão como é que entra nisso como é que que confrontas não confrontei de certa forma todo ser humano ele é livre para viajar todo ser humano é livre para viajar tem tem homens que são casados e pensam em outras mulheres né eu sempre penso em outras ideias. aí ah. essas <laughs> outras ideias, elas sempre se tornam literatura entendeu porque independente disso e ainda se fosse isso vi se, se fosse realmente isso se você falar assim, pô, então existe um multiverso. Eu garanto a você que em todos os multiversos, o meu coração, ele seria entregue a Deus. Em todos eles. Qual que é a melhor parte hoje, a experiência própria agora, tá? Qual que é a melhor parte de entregar o coração a Deus, né? na, sua, na sua percepção? É senti-lo. É sentir quando ele toca o seu coração. Não é o que ele dá pra você. O maior sentimento que você tem quando você entrega o seu coração a Deus é quando você sente que ele o aceitou. E você sente esse toque. É muito louco tentar definir essa, essa experiência, né? Ah, cara, eu, eu acredito que quando você sente, você sente. É indefinível, né? É, é. inefável, não, é? não há palavras. Por isso que talvez o apóstolo Paulo falou, né? Que ele foi arrebatado a tal terceiro céu e ele viu coisas inefáveis. Que não era listas ao homem comentar. Não sei se você conhece essa história. Uhum. Então talvez seja, seja exatamente isso. Mas é. Eu acredito que você percebe isso quando você sente realmente um alinhamento de propósito, de foco, de energia. E eu vou te contar um segredo. Um dos meus maiores super segredos não é estudar muito, né? trabalhar muito, né? Isso daí, obviamente, né? Eu vou poder falar. Mas um dos meus principais poderes é a oração, velho. Até a porta bateu, de é tão poderoso. Oração. Isso é. Oração. É, eu acredito eu... que o cara que ora. Não tem como, né? É, porque se o seu inconsciente é, um, é uma comunicação sua contigo, a oração talvez seja uma comunicação do seu inconsciente com Deus. Não, talvez não, eu tenho certeza. Disso. <laughs> cara, quem vive isso tem certeza. Ela vai, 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 a psicologia vai é, me processar. Mas cara. Ô, o, o, eu já me peguei pensando nesse, nessa história de, do, do, do Paulo, que eu fiquei assim, cara, o que, que é que o cara enxergou? que não pode falar, tipo, o que a gente não entendeu. E na verdade é que ele nem, né, nem que ele não pode, é que ele não consegue colocar isso em elemento, né? Pois é, e aí eu já parei pra pensar assim também, ó, é, no livro do Stephen Hawking, cara, ele fala um negócio que é muito, muito doido, assim, que ele fala que a próxima etapa, o próximo nível da ciência e de todas as teorias de mecânica quântica e lei da relatividade, é achar algo no meio disso que interliga essas duas. Esse é o grande desafio da ciência, segundo o Stephen Hawking, no livro dele. E ele fala o seguinte: que eles já conseguiram entender que tem algum ponto em comum que se cruza, né? E aí ele fala o seguinte: Se o objetivo da ciência é entender como funcionam as leis do universo, que eles já entenderam que é muito, é tão organizado que não tem como alguém não ter criado. Sim, sim. Né? sim. E aí você para pra pensar Arquitetado, assim. Né? É, porra, um dos caras mais céticos do mundo. É um cientista e tal, ele chega a essa conclusão é porque, de fato, tipo, cara, né? Tem alguma coisa ali. E aí ele fala o seguinte: olha que, olha que viagem, cara. Se a gente busca entender as leis do universo, já pensou se tem uma lei que impede a gente de entender as leis do universo? Tipo, algo a mais, entende? Já pensou se tem uma lei que nos impede de conhecer determinadas leis? Cara, tu sabe qual foi a primeira <laughs> coisa que passou na minha cabeça agora? A é. primeira coisa que, quando falou, sabe o que foi? Caraca, não, que bagulho bizarro. Na hora que você falou, a parada fez assim, ó. Puf. Pecado, mano. Pode ser o um pecado. Né? Essa lei que impede? Uau, oh, faz é sentido. Porque o que desconecta o homem com Deus. É o pecado. Tanto que. E, e pra, pra galera falar assim, caraca, do nada o cara sacou o pecado. Você vai entender a profundidade disso quando eu, eu, eu descrever a importância, a analogia, o simbolismo do pecado original na visão de Santo Agostinho que é um filósofo fantástico, não só padre e santo, mas também é um filósofo fantástico na época da patrística, e ele coloca que o problema do homem é o pecado, a maldade do homem. O homem, para Santo Agostinho, ele nasce com corrompido, porque depois, para Descartes, para outros pensadores, o homem é uma tábula rasa, o homem ele nasce né, preto e branco, ou se não, para Hobbes, o homem... <laughs> é o lobo do próprio homem, é? Né? Porque ele nasce bom e a sociedade vai corromper ele. Só que pro Santo Agostinho é isso: você nasce com essa parada Oi. e aí você vai falar assim: Caraca, realmente! Então vamos supor que Todo mundo tem tem, tá, tem, tem essa lei, não é? Dentro dessa cadeia que impede essa comunicação e só que existem momentos que a comunicação acontece ou não. Sim, que seria o um insight, talvez. Exatamente, né? É, ou um momento de glória, né? O um momento de Fausto. Já ouviu a expressão um momento de Fausto? Fausto não. É como se fosse um momento de glória. Depois se tipo, tu um quiser, invano, é, assim. depois eu te explico essa história. Então, eu acredito que é, e, e quando isso entra em ação, quando entra em ação a graça, né? Por isso a gente chama de iluminação. É como se ali não houvesse véu, É Como se você de fato sentisse. Tanto que alguns textos, pô, eu escrevi, a sensação que eu tinha é que era como se Deus tivesse ditado para minha parada. Eu, puf, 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 entendeu? É muito louco, né? Há uma, tem uma frase que diz assim, né? Às As vezes tem de doer como nunca, para não doer nunca mais. Essa frase eu acho ela poderosíssima. Quando eu escrevi essa frase, eu escrevi pa. pá. Aí depois de uns 5 segundos eu li de novo. Quando eu li de novo, eu fiquei apavorado, assombrado, assim, ó. Eu postei ela, ela foi a frase mais lida de 2016 no Brasil. Caraca! Ana Maria Braga falou ela, virou tatuagem, pichação, camiseta. Até hoje tem um processo judicial contra as marcas que estão utilizando as minhas frases. Eu tô brincando. Ah, é. Tô brincando. Ah, tá. Ô, oh, mas assim, como é que se define. Ó, você é muito conectado espiritualmente. Você tem um entendimento muito grande. Quando você escreve isso, qual que é a sua percepção em relação à ah, propriedade? Eu sei, eu sei quando é habilidade, eu sei quando é. Eu sei, eu sei, pô. Daí você, tipo, qual que é a sua relação? Qual que é a sua percepção em relação à propriedade daquela frase? Você acha que, tipo, você é, mais... é minha ou não? É, você acha que é parte mais tipo Michelangelo, que quando disse assim, ó, olhou pra estátua e as pessoas perguntavam, Michelangelo, como é que você faz essas grandes estátuas nesses. nesses, é, nesses nessas pedras, de nesses mármores e -mármore, né? tal? Ele Não, a estátua já tá aqui, eu só tenho que tirar os excessos. É como se fosse isso, mais ou menos, né? É como se fosse isso, mais ou menos. É mais ou menos como se fosse isso, realmente. Mais de decifrar, assim, mais de. É, como se você sei lá, como eu conseguisse tocar a parada, assim. Oh, conseguisse... E o mais louco, é, cara, que, que quando você lê uma frase como essa. O primeiro pensamento vem assim, cara, é isso que tava dentro de mim que eu queria falar, eu não conseguia, cara, é isso, é. você consegue, tipo, expressar, né? É o que tá impresso dentro de todo mundo, né? É como se eu revelasse uma tatuagem coletiva. É. Né? Pro Jung, talvez, é, ele coloca muito isso como inconsciente coletivo. Inconsciente coletivo. Né? Então eu acredito que algo muito bom. Só que agora eu vou te falar algo preocupante, cara. Não queria que a nossa conversa chegasse nesse nível. Ah, você vai falar que você tem que ir embora, né? Mas é responsabilidade ah, tá. minha, Bruno. É responsabilidade ah, minha. Ah, tá. Valeu, hoje. É responsabilidade minha. Eu acredito que a, tudo isso que a gente falou pô, é fundamental, é essencial. De ouro, né? Se a gente parasse de conversar agora, seria pô, uma das maiores conversas que eu já tive na minha vida. Só que nós não podemos esquecer que nós somos seres temporais. E essa era que a gente tem enfrentado é uma era muito difícil. Por quê? Porque o excesso de informação tem cegado a galera. Então, hoje em dia, a galera pega o, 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 um TikTok ou um Instagram e a galera fica ali horas vendo nada, mano. Vendo e é aquilo nada, mais confunde do que, do, que, do que auxilia, entendeu? Então, é necessário entender que nesse momento de, de distração, onde tudo é muito rápido, onde tudo é muito instantâneo, nunca foi tão necessário o nosso chamado, entendeu? E nunca foi tão necessário se posicionar, sabe? Pô, se essa frase, que é muito boa, se essa nossa conversa é muito boa, por que, que tantas coisas boas ainda não estão sendo virais? Por que uma que menina tá dançando na frente de uma câmera é viral? Por que, que um cara dublando alguém? Por que um cara reagindo a alguma parada é mais viral do que. Entendeu? Porque talvez. Esse... E isso não é um problema do cara, da menina que dança. Do... Não, não. É porque talvez esse público ele esteja mais interessado em se sentir acolhido e pertencente com o algoritmo que entrega o desejo dele, com o algoritmo que entrega um acompanhamento para ele, porque o cara que assiste e reação é como se ele estivesse com o brother dele. a, a react do Casemiro. Eu tô aqui com o Casemiro. Hein, Casemiro? Caramba, hein, mano? Reagindo ao podcast. E Marcos Bulhões, está chapado. Entendeu? É, é tipo isso que ele vai falar. Entendeu? A partir do momento que essa galera só quer a, a, a uma parada que seja interativa, a interação ela gera distração. A distração gera confusão. E a confusão Uau. gera tolice. Tanto que Uau. a maior simbologia do conhecimento é sempre a luz. Porque a falta de conhecimento, que é a ignorância, é simbolizada pela escuridão. Para o Platão, a caverna é definida em relação a isso. A pessoa que estava dentro da caverna, que não tinha passado pela forja, até o momento que ela sai da caverna e passa pelo processo e consegue enxergar a luz ou adquirir a sabedoria. Então, pô, o seu trabalho né, é um trabalho louvável e principalmente o quanto você leva a sério isso e essa entrega eu tenho certeza que isso vai é, fazer diferença em muita gente cara de verdade em muitas vidas né, em um exército aí de pessoas que vão ser levantadas através da sua vida cara mas eu eu acredito que Deus ele sempre sempre isso é todas as histórias bíblicas Deus usa pessoas para ajudar pessoas sim e na minha concepção cara eu um dia eu li um negócio assim tipo, ver um negócio no meu coração que eu escutei e Eu fiquei pensando aquilo muito tempo, muito tempo mesmo, até que fez muito sentido pra mim. Que é o seguinte, uma benção, ela só é uma bênção quando você passa para frente, cara. Sim. Porque se a benção morre em você, ela deixou de ser uma benção, deixou de existir, cara. é verdade. E aí eu, eu olho para minha vida, cara. Marcos, eu vejo quantas pessoas, cara, me ajudaram. Quantas pessoas acreditaram em mim, cara, quando eu nem acreditava. Quantas, quantas vezes eu estava no chão do meu quarto, assim, sozinho, cara, e eu chorava e assim, falava Deus, e agora? E ele ia lá e me dava força, ia lá e lá me levantava, e aparecia depois um milagre, aparecia um, uma outra oportunidade, aparecia alguma coisa. E aí depois que você passa por tudo isso, e você tem essa percepção e você decide não passar isso para outras pessoas. Cara, isso é a maior tolice, Eu acho que o maior ato de egoísmo. É o roubo do barato mais grande que eu poderia fazer. Sim. Eu entendi que se eu não passar isso para frente, cara, eu não teria entendido nada do processo. Porque se passar pelo processo, se transformar um machado e não cortar madeira, irmão, você não entendeu nada. Você não entendeu nada. Porque o processo ele te usa para se transformar, é, te transformar numa ferramenta. A ferramenta tem uma função. Se tu não executa a função, meu irmão, você é uma ferramenta inútil, cara. E aí eu passei por tudo isso. Tive a ajuda de todas essas pessoas. E não vou passar isso pra frente? Falei assim, não entendi nada. Então é um compromisso que eu tenho não só comigo, mas é a, eu entendi que é a maior forma de eu ser grato a Deus, cara. Com certeza. Por todas as provisões que ele me deu até agora. E aí, ele manda pessoas, pô. Ele manda você e outras manda meu sócio, manda as pessoas que trabalham aqui, manda as outras 34 entrevistadas e fala assim, ó, uhum. esse cara vai contribuir com esse propósito. Que não é sobre mim. Sim. É sobre o que vai ficar com aquilo que a gente construiu. E aí você matou a charada quando você disse assim, cara, a pessoa que mais passa pela força nem é mais beneficiada, é quem claro. utiliza daquilo que... Exatamente. Meu irmão, as pessoas que mais utilizam disso aqui, obviamente eu sou assim, ó, extremamente apaixonado por isso. Eu acho que você, você, com essa percepção Augusto, você já deve ter entendido o quanto isso aí representa para mim. Hum. Mas isso aqui para mim... É o. Encerrar essa gravação e falar assim: caraca, cara. Se uma pessoa escuta isso, meu irmão, a gente. É exatamente doa, isso. A gente... Porque a gente passou a benção pra frente, cara. Exato, exato. O que a pessoa vai fazer com a benção não é mais problema meu, não é mais problema seu. Sim. É ela com ela mesma. Mas o meu papel, cara, eu fiz. Que eu executei é a minha função. E não só fez, mas fez com o um melhor, né? Com excelência. Com exatamente. alta performance. Então, assim, são pessoas como você, cara, eu queria te agradecer já. Por você contribuir com esse propósito, cara. Porque, assim, o mais louco de tudo isso é que as pessoas que vêm aqui, racionalmente falando, elas não têm, assim, compromisso nenhum com isso. Claro. Elas não, você não tem o dever de estar tá aqui. Claro, claro. Mas tá aqui contribuindo com a causa. Sim. Eu acho isso genuíno. E aí, a forma que a gente tem de retribuir, a forma que eu, que o Henrique, que todo, todo mundo aqui, achamos de retribuir isso e de valorizar isso, é com esse cenário. É com a recepção. E, é, essa, com e é com essa conversa, né, cara? Eu acho que é. Sacou? Isso é fundamental. A maior forma de eu falar assim, cara, eu sou grato pelo seu tempo é isso, cara. É desde que você chega aqui, até o momento que você sai, até o momento que a gente entrega o material. Eu falo assim, cara, eu sou grato. E eu entendi que a forma. A, a, a forma mais genuína de você ser grato é você fazer o máximo que você pode. Sim. Isso é, na prática, é ser grato. Porque eu falo assim, pô, Marcos, obrigado aí por você ter vindo. E aí eu te trato mal aqui. Cadê a minha gratidão por ter vindo? Sim, sim. Você concorda com isso não? Não, claro, a gratidão é sensacional. Né? Eu vi o recorte do, do Strider, na né, qual ele falou da gratidão, né? Que a gratidão mantém portas abertas. É muito curioso, porque diversas vezes a gente tava conhecendo e a gente falando, cara, a gente tava falando sobre a mesma coisa. Tu tinha percebido isso? Cara, eu juro pra você, teve uma, uma vez que a gente ficou uma madrugada e a gente virou a madrugada em Florianópolis falando só sobre, sobre, sobre essas coisas. E eu acredito que a gratidão é fundamental. Porque sem a gratidão. Né? É, Sem assim, a gratidão, não há, não há história. Se eu não sou grato, eu não tenho merecimento, se eu não mereço, eu não faço parte, se eu não sou pertencente, não é para mim, entendeu? Então, eu acredito que essa gratidão e a melhor maneira de retribuir a gratidão é sempre a entrega né? a entrega é você dar o seu melhor e, e sobretudo, fazer isso com amor e brilho nos olhos. Eu sei que alguns momentos isso não vai ser feito assim. Às vezes, podem ter lágrimas nos olhos naquele momento. Entendeu? Às vezes o coração pode estar tá apertado, porque existem momentos e momentos. Só que ainda assim é manter essa, esse nível de entrega, entendeu? É. Com o coração em paz. E Deus ele fala assim: é, quando você fala assim, pô, Deus te dá uma obra se assim, você fazer. Ele fala assim: pô, Deus, eu sou só um, um martelo, sou só um alicate, como é que eu vou fazer esse prédio? fala, meu filho, começa a obra. Deixa que as outras ferramentas eu me encarrego de enviar. Amém. É e, exatamente isso. Sacou? Então assim. Isso aqui só acontece, não por causa de mim, mas por causa de todas as pessoas, todas as ferramentas que contribuem para essa obra. Então, eu quero te é, agradecer. Mas eu quero te fazer uma pergunta ainda. Não, pode ficar tranquilo, pô. de tempo. Tu achou que eu ia vir trocar essa ideia com você se eu não me organizasse. Ah, então tá, tá maluco. certo, pô, cara. Tá doido? Pedrão sabe. Acho que tudo aquilo que é essencial, você não pode delimitar tempo. Entendeu? Então, fica tranquilo. Se eu for passar aí 5 horas da manhã daqui... Sairemos. Então, Já, já prepara o café da manhã. É Mas eu quero te fazer uma pergunta. O que você? Essa, na verdade são duas perguntas, né? A primeira pergunta é o que você acha que você vai ver assim que os seus olhos se fecharem para sempre. Você morreu. Quando você abre os seus olhos, o que você acha que você vai ver pela... a primeira vez? A primeira coisa. Cara, acho que é a primeira vez que eu escuto essa pergunta, então. Que eu acho que eu vou enxergar, cara. Cara, eu acho que... Eu vou chegar num. num lugar onde... Tudo aquilo que eu fiz, tudo aquilo que eu me propus a fazer aqui, vai ser de certa forma, tipo, julgado, sabe? Tipo assim... Putz, cara, você. Tipo, você combater um bom combate, sabe? Entendi. Hein? Tipo, tem que ter um, um meio termo entre você um me... antes do, de escolher o caminho, sabe? Você uhum. vai pra lá, você vai pra cá? Tem um, um, um lugar onde fala assim, cara, por que, que você vai pra tal lugar? A balança. É, tipo assim, um lugar onde você consiga ter uma ideia, cara. Se aquilo que você fez era para você fazer de fato. Ou você não fez nada a ver com o que você tinha que fazer. Porque eu acredito. Que você um exemplo, se Deus te dá uma função de machado e você executa a função de marreta, por mais que você execute uma puta função de uma marreta, você vai chegar lá e falar assim, porra. Olha só como começou o boa marreta. É, mas eu te dei a função de machado. Sabe? Eu acho que, que deve ter um lance assim do tipo algum lugar pra gente entender o porquê. O, o que que eu fiz, se eu fiz estava certo, Pra metrificar, eu acho que você não vai lá e faz qualquer coisa, eu acho que não, não seria assim. Eu, eu não acredito nisso. Você assim, não vai lá e faz o que você quiser, usa esse de aí para fazer o que você quiser. Ninguém vai te medir, ninguém vai te comparar, ninguém vai te julgar depois no final. Ninguém vai, vai dizer se você estava certo ou errado. Eu acho que perde um pouco de sentido, Isso que na né, minha percepção, não. Claro, e a segunda pergunta, isso é o que você acha que vai ver, né? É, mas o que você gostaria de ver? Cara, eu assim no fundo do meu coração eu gostaria que de chegar nesse lugar é fechei os olhos quando eu abria os olhos o que você gostaria de ver pela sua, na sua frente cara não tem outra resposta se não for Deus se não for filho de Deus porque se eu acredito nesse propósito e eu executo isso porque eu acredito em algo que eu não vejo no final eu preciso tipo assim putz sabe de enxergar algo que, que remeta a isso ou que ou que esse sentido aí nisso que eu acredito. Sabe? Eu acho essa percepção. Não, mas fique tranquilo, pô. Essa é uma pergunta que eu faço para algumas pessoas específicas. Já fiz essa pergunta para 19 pessoas até hoje. Tá. E, e qual que é a intenção? Qual o que que se gosta de pensar com essa pergunta? Primeiro porque quase ninguém fala sobre morte. Para algumas pessoas é um assunto delicado, para outras é um assunto assustador, só que é um assunto coletivo porque eu, ele, todos aqui Vamos passar por isso. Inclusive, isso é algo que você não tem opção. Ah, não vou escolher não morrer. Vou escolher não morrer. Não vou escolher não morrer. E eu acredito que a maneira como você encara a morte diz muito a respeito da maneira como você vive a vida. Uau. E você tem uma, uma percepção é, mais pensada já do que você vai enxergar? E, é, são esses dois fatores, né? E eu vou ser muito sincero pra, pra ti. Se você me perguntar o que eu acho que eu vou ver, eu vou ser sincero e vou dizer que eu não sei, não faço ideia, cara, não faço ideia do que eu vou ver, não faço ideia, não faço ideia. E se você falar assim, então mano, e aí? isso? não respondeu nada. Eu vou dizer e eu asseguro a você que eu tô preparado para tudo, porque se eu fechar os olhos e não, não existe mais nada e acabar, mas você não vai pensar, você não vai precisar estar pronto, né? Exato. Só que eu saberia agora, né? É. As pessoas têm é, <laughs> o medo da decepção. Mas, pô, você acaba, se acaba, você decepciona. Mas ainda assim, se você dissesse pra mim agora, falou assim, cara, descobri que depois que morre não tem nada, pagou a consciência. Eu, eu ia olhar para trás eu não ia me arrepender de nada. Entendeu? De mas nada. aí, mas sabe o que me faz acreditar muito? Que não. Não que não pode, né, obviamente, eu teria sido meio egocêntrico, falar, não, não pode ser assim. Uhum. Mas sabe o que me faz acreditar de achar que não é assim? O quê? Porque imagina... Cara, imagina que você passa toda essa vida aí... Acontece... Som... É, Ver as paradas... É... Você, você passa por esse processo... E esse processo, ele começou da onde? Porque se teve fim... Teve um começo... Mas se você não sabe o início... Você não sabe o fim... E aí é que tá a grande parada... E se não tiver... E é o que eu digo pra você... Caso não tenha... Isso não afeta em nada a minha experiência de vida... Entendeu... Embora eu não acredite, não, não houve um dia que eu dissesse para você que não existia nada. Não houve um, dia, um exemplo. Eu lembro, cara, que desde criança não, não existiu um dia da minha vida que eu achei que. No dia que eu morresse, tudo acabaria. Não, não houve. não, eu não e, e em nenhum momento nunca nem flertei com essa ideia. Embora eu já tenha escutado isso de diversas pessoas, até de pessoas que eu admiro e amo. Mas eu acredito que isso é subjetivo. Eu nunca é. acreditei nisso. Mas se não tivesse, não haveria frustração. Entendeu? Porque se o Deus que eu amei, que eu acreditei, que eu respeitei, houve só em mim, ó, ele ainda foi real, meu amigo. Entendeu? Ele ainda foi real, não é essa probabilidade. E o que eu quero enxergar, né, quando eu abrir os olhos, quero, quero, eu quero. Seria muito. Ou seria pedir muito, né? Enxergar Jesus na minha frente. Entendeu? E dar um, e dar um abraço. Entende? Poderia falar nem dizer nada. Eu só não garanto para você que eu ia chorar. Né, porque nas Sagradas Escrituras está escrito, né? Queijo que tá pronto para Nossos olhos Glória. serão enxugadas todas as lágrimas e lá nunca mais haverá choro. Mas Uau. seria uma honra. Mas que louco, né? Ah, o Eiter tá botando comentário. Quando eu morrer, vai ver o capeta. <laughs> <laughs> vai você, Eiter. E você também, que ainda não se inscreveu no canal. <laughs> se inscreve no canal. Deixa o like. Que chamada. Não vai vacilar, bom. hein? Não vai vacilar. Olha, Olha lá de noite, o que hein? Você vai, ó. Você vai ter uma sacada agora. O que você vai enxergar depois que você morrer e abrir os olhos pela primeira vez? Vai depender única e exclusivamente do que você vai fazer com o botão que, tá que ali está na tela então agora. Exatamente. Tu acredita nisso ou não? Eu acredito poderosamente nisso, porque eu já me inscrevi. <risos> <risos> agora foi até... outra. Oh, mas agora entra um lance muito. Porque para mim eu acho que é o mais. O assunto que eu é mais curto, assim, mas é o que mais te deixa margem para ser. É, não é assertivo, margem para ser concreto, que é o lance da fé. Sim, sim. O que é a sua fé? É, diz que acontece depois disso tudo. O que, que a sua fé representa para você, agora vivo, mesmo sem ter certeza de nada depois que você morreu? O que, que a sua fé diz para você? Por que, que a sua fé diz que você tem que acreditar, por exemplo? Porque é algo que tá além de mim é como se. Um exemplo. É como literalmente o ar que eu respiro. Entendeu? É como se eu não, cons é, é, é como se eu não conseguisse não crer. É muito difícil para mim não crer. Entendeu? Porque eu, eu sinto, entendeu? então é, é, é algo impossível para mim entendeu tá. tem uma um, uma vez perguntaram para o Ariano Suassuna né? e chegaram para ele falou assim você acredita em Deus ele falou acredito como é que é isso né e ele disse assim se eu não acreditasse em Deus eu seria um desesperado que não teria o porquê tudo o que existe a lei a justiça os valores se não existisse Deus, não teria sentido. Né? Só que eu acredito que existe uma pergunta mais delicada do que essa. Eu falo assim, qual, qual é a pergunta? Né? Eu acho que a pergunta mais delicada do que essa não é se você acredita em Deus. Eu acho que quem melhor formulou essa pergunta mais delicada foi um poeta, e aí ele cita um poeta é, conterrâneo dele, se eu não me engano é João Gomes de Barros, e ele diz que esse cara ele fala sobre é, é, ele estabelece um problema da humanidade. E se liga. Ele fala que o maior problema da humanidade não é o problema do suicídio, porque para Camus, que também é premio nobre de literatura, argelino e naturalizado francês, ele escreve que o maior problema da humanidade é o suicídio. Isso está no introito do livro de Sísifo, que o maior problema da humanidade é o suicídio. Porque o que faz uma pessoa desistir da própria existência? É isso. Então, isso. esse é o maior problema da humanidade... e o Ariano Sassona fala assim... Não, o maior problema da humanidade é a dor e o sofrimento humano... e ele cita o poema e diz o seguinte... se eu conversasse com Deus... eu iria lhe perguntar... por que é que sofremos tanto... quando viemos para cá... que dívida é essa que o homem tem que morrer... para pagar... perguntaria do que ele é feito... que não come... que não bebe... e ainda assim vive satisfeito... por que não fez a gente do mesmo jeito... Perguntaria por que existem uns felizes e outros que sofrem tanto se crescemos do mesmo jeito e viemos do mesmo canto? E aí ele faz a pergunta: quem foi temperar o choro e acabou salgando o pranto? Uau. E arrepio, Uau. porque é literalmente como se alguém tivesse pesado a mão na hora de temperar e por isso a dor, assim como a lágrima. É salgada. Né? Uau. Cara, mas sabe... Que, que viagem de falar disso, né? Mas você sabe o que, que me... Que me... Que mexe muito assim comigo em assim, lance da fé, cara? O quê? Vamos pensar o seguinte. Você concorda comigo que você acredita hoje nas coisas que você acredita... Eu, eu só pra você entender, eu não acredito muito em Deus, eu vou só levar a gente pra um outro cenário, tá? Sim. Você concorda? Eu gostaria de ir no banheiro, mano. Irmão, fica à vontade aqui, tá? Com licença. É... Você sabe onde fica, né? Sei sim, sei sim. Eu, vou... eu, não, eu não vou desculpar minha indelicadeza, muito pelo contrário. Eu vou agradecer a paciência. Eu vou aproveitar a sua indelicadeza e vou logo após o banheiro também? Que daí você fica de. Com licença. Muitos me queires, né? Muito obrigado pela paciência da galera que esperou. Tamo junto. Tá pronto, Renatinho? É, isso, era o break, né? Era o intervalo aí da, da novela claro e tal. E outra. o que aí? seria da presença se não fosse a ausência? Exatamente. Ou é a mesma coisa, né? O inverno só é inverno que tem o verão, verão, pô. Verão, exatamente. É. A Helena Blavatsky dizia a importância do contraste. Ô, oh, e aproveitando que o pessoal com fome aqui, eu quero só trazer um, um lance aqui que, cara, eu falei com poucas pessoas até hoje eu acho que é algo muito assim, muita viagem, cara. Mas no seguinte, você concorda comigo que você acredita no que você acredita hoje? Porque você tá num ambiente que te ensinou isso, que te mostrou isso? Depende do daquilo que eu acredito. Tá, mas por exemplo, a parte. Vamos usar, o exemplo, de Deus, de ah, Jesus, sim. Você foi apresentado em algum momento, você foi falado que existia. Sim, tá, sim. Certo? Sim. Você acha que você se nasce no meio de uma tribo? que nunca ouviu falar sobre isso. Você acha que você ia acreditar nisso? Eu ia olhar para o sol, cara, ia fazer o que as tribos antigas faziam ia atribuir a ele o reinado, entendeu? Ótimo. Então eu acredito que a fé, ela é, ela é algo e aí como tu, tu me fez uma pergunta muito delicada, eu também vou te dar uma resposta muito ainda mais delicada. Eu acho que essa fé, ela é proporcional a quem sente ela, entendeu? Eu acredito que você literalmente você nasce com aquilo é como se você nascesse com esse dispositivo, né, e eu chamarei isso de alma. E através dessa alma você entende que, é, que as coisas não, são transcendentes. Cara, eu acho que a resposta foi ótima, mas tem um detalhe nisso. Segundo a Bíblia, aquele é uma dos piores, inclusive um dos piores erros, um dos piores pecados que as pessoas cometiam lá no, no atravessar o Egito e, e no Antigo Testamento, era exaltar outros deuses, outros deuses. Sim quando você passa a exaltar o sol nesse caso nesse contexto nesse cenário você não está cometendo um pecado muito grave eu só cometo pecado quando eu sei da verdade enquanto não há é verdade não há é pecado porque existe a inocência tá então nesse caso se algo acontecesse depois da morte um julgamento você não seria julgado exato porque eu sou inocente eu não conheço um tribunal justo ele julga você pela sua ciência quando você comete quando você comete um crime você mata uma pessoa e não foi intencional é um crime culposo você teve culpa daquilo. Embora você não tenha é, é, agravante, quando você sabe que você foi fazer aquilo, é doloso. Porque você sabe por você fez aquilo que você fez. E a justiça pune de maneira diferente quem comete um crime sem saber que está cometendo e quem comete um crime porque premeditou que cometeu. Então eu acredito que, aos olhos de Deus, todos nós somos culpados. Mas pela graça dele, nós somos inocentados, sem dúvidas. Uau! E a gente sempre, quando vai finalizar aqui, a gente deixa uma pergunta também, ah. muito parecida com a que você fez. Eu até achei curioso que a gente tem várias coisas em comum. Uma delas é a eu posso pegar que a gente esse martelo, hein? Pode, óbvio hoje. E Vou responder ele com um martelo na mão. A pergunta que a gente se faz ao final de tudo é o seguinte: se hoje fosse o seu último dia de vida e você pudesse deixar apenas uma mensagem, que mensagem você deixaria? Hum. Às vezes tem de doer como nunca, para não doer nunca mais. É isso que você deixaria, pra mim. porque a galera que vai passar pelo processo e vai ter muito processo, vai ter meia dor e a dor do processo é insuportável é literalmente uma dor de morte. Se eu estiver mentindo, você pode me corrigir. Porque quando eu passei pelo processo, eu senti que eu morri. Só que quando você sente que você morre e depois que você morre, você está ali de novo, você entende uma coisa que está além da morte que é a capacidade de renascer. E para que você não tema renascer, você não pode ter a dor. Porque quando você renasce, ela não dói mais. Uau. E se você agora percebendo essa capacidade que você tem de resumir muito bem as coisas e de expressar aquilo que Fica a gente mais tem, claro, né? Fica é, mais claro. Com certeza. Resume o podcast de hoje, a nossa conversa aqui numa frase. Que, que frase você usaria para resumir isso que a gente tava, que a gente conversou aqui hoje? Muito boa, hein? Muito boa. Vou caprichar. Essa resposta eu já tenho, né? Mas obviamente que eu vou. Às vezes, cara, eu tô escrevendo, eu tô falando, e a sensação que eu tenho. Tu vai rir. Mas é como se estivessem saindo navalhas da minha boca. Uma vez eu tava numa live e juro pra você, eu tava com medo de cortar a boca. Parece doideira, né? Mas é literalmente que eu sinto isso. De verdade. Às vezes sinto mais isso do que o martelo que eu tô segurando, mas bom. Vamos lá. Então, para colocar com a, uma, umas palavras certas, né? Eu acredito que. Durante um momento eterno, nós tivemos uma conversa eterna que possibilitou que aquilo que seja eterno continue durando para sempre. Uau. Não só para nós, mas para todos. E. Para todos que se inscreverem, hein, galera! Oh. <laughs> oh, posso. É, deixar algo que eu senti Nas conversas de hoje claro pô total liberdade é, a gente sempre tem conversas aqui muito bacanas cara porque eu acho que o tema eu acho que a energia que a pessoa vem com para direção que a gente vai caminhando juntos Sim. eu acho que proporciona isso então todas as outras conversas assim foram incríveis hoje eu senti um negócio diferente senti que que transcendeu assim o meu entendimento alguns porquês é, eu acho que hoje foi muito mais relacionado realmente à obra as coisas fizeram muito mais sentido que não foi uma escolha uma uma um acordo vamos conversar hoje gravar claro claro e eu senti isso eu já sabia inclusive quando eu entrei aqui eu já sabia que não era um parado que eu agendei ou eu marquei Até já tinha marcado em outro lugar tá ligado é e eu senti assim ó, se eu pudesse definir assim, o que, que você acha que foi o motivo disso, a principal causa o principal efeito. Eu acredito sempre em duas coisas, no teste e no resultado. Então momentos como esse são momentos de testes, entendeu? E <laughs> você vai dar risada que eu vou te falar. E durante, eu acredito que durante em outros momentos, algumas pessoas podem ter momentos assim, em outros cenários, com outras propostas inclusive, entendeu? só que a partir do momento que você entende o porquê você tá ali e quem te chamou para estar tá ali aí você entende a ideia da fidelidade entendeu eu acredito que numa conversa como essa eu estaria disposto a morrer após nossa a nossa conversa e digo isso sem sem exageros entendeu por acreditar no que eu acredito por defender o que eu defendo e por saber inclusive o que me espera uau eu acho que tudo isso que você falou na minha percepção no meu entendimento Serviu, o principal efeito que vai causar nas pessoas que assistirem isso é que aquela chama que estava apagando foi acendida. E esse é o segundo processo da importância da nossa conversa. Porque a, a, se fosse só um teste, você diria, beleza, e aí? Mas você testa para poder entregar. Então, eu acredito que nós, que estamos na linha de frente, somos as maiores cobaias. Há uma música do Felipe Rett, Felipe Rett, eu não sei se você já escutou, mas se você não, não tiver escutado, experimente escutá-lo. É como se ele cantasse sobre isso, a todo momento. E há uma música dele chamada Cobaia de Deus. Entendeu? E eu acredito que, para o homem, ser a sua própria obra de arte. Eu vou refazer até para ficar bonito do corte. E eu acredito que, para um homem, ele se tornar a sua própria obra de arte a obra de arte de um homem é quando ele aceita ser Cobaia de Deus. Uau! Uau. E eu vou te dar um desafio agora. Você gosta de desafio ou não? Não, existem e... desafios para mim. Oh, e, e, e é o lance de você ser fiel, ser íntegro, tudo vai entrar em prática agora. O desafio é voltar aqui. <laughs> e a gente conversar de novo. Top, super top, com certeza. Sem dúvida alguma. um Prazer. Então... É. Existe uma frase de um poeta italiano chamado Francesco Petrarca, que ele diz que as duas cartas de amor mais difíceis de serem escritas são sempre a primeira e a última. E é muito bom quando a gente pode escrever outras cartas, outras histórias e outras Uau. páginas conte comigo. Eu quero agradecer especialmente em nome do Forjão Resultados, agradecer o Pedro aí que fez essa ponte aí. Acho que foi muito assertivo, né? Pedro Bandeira, o homem que, se falar para você pular do, para... Do, do helicóptero sem paraquedas, confia, pô. Ele é o único cara que eu pularia sem paraquedas. Ele tá com moral, esse menino, né? Ele é em absoluto incrível. Caraca. Então, Pedro, fica aqui os nossos. Obrigado, conta com a gente aí, cara. E... cara. e eu trouxe um presente pra você, pô. Cadê ah. os livros? Autografar aqui na tua frente. A ah. galera vai ficar se achando. Todo mundo que ganha um livro autografado fica se achando, pô. Isso prejudica o mercado, inclusive. Que valoriza, não né? Os meus seguidores ficam me cobrando os livros, pô. Eu falei, não, não tem livro não para vender, pô. Tá, tá maluca hein? E aí eu vou precisar da sua caneta. Eu vou escrever com a sua tinta. Eu compus com as minhas palavras e vou escrever com a sua tinta. Eu posso pegar uma caneta diferente? Pode. Uma que escreva, né? Pode ser diferente, mas que escreva. Então, isso é curioso, pô. Porque, ó, ó, <laughs> que, ó, ó que interessante que eu vou te falar. Antes de vir, eu ia trazer minha... Eu tenho uma caneta especial para autografar livros, que é uma Swarovski. É uma caneta belíssima, muito linda. E ela foi um presente de uma pessoa muito especial. Só que hoje eu decidi não trazê-la. Talvez porque eu preciso escrever com a caneta que ele vai trazer. Ah. Mas, mas uma coisa eu digo para você, cara. Muito mais importante do que a tinta da caneta é o peso das palavras. Se eu falar para você... Se eu chegar para ti e falar assim, ó. De maneira racional... Vou, vou fritar a sua cabeça agora. Vou aproveitar a última oportunidade. A última não. Oh, o que batida. pesa mais, um livro em branco ou um livro impresso com as palavras? O que pesa mais? Vou botar numa numa balança aqui. Tu acha que um livro sem nada escrito ele pesa mais do que o livro depois que as tintas vão pro papel? Você acha que essa, essas palavras, o acúmulo da tinta dessas palavras é significativo para pesar mais? Cara, eu acho que não. Você acha que é o mesmo peso? Não, eu tô... um tem alguma pegadinha não? Não, é uma pergunta sincera. É, é pra você... claro. Ah, eu é acho que por mínimo que seja tem uma diferença de peso. Há uma diferença assim. significativa, né? Ah. E eu acredito que de maneira simbólica há sim uma, uma diferença significativa demais porque a grama de algumas letras elas não traduzem ao pé da letra o peso das palavras. Só que um livro em branco, talvez ele pese mais. Porque eu acredito que mais pesado do que as palavras é o silêncio. Por isso que esse é um peso que eu não carrego. Uau. Decidi falar. Ficamos juntos. A plateia vai se manifestar. Muito obrigado, hein, gente. Que prazer estar aqui com vocês. De verdade. Uau. Uau então vou seguir é, a, a liderança, hein. Vamos lá, com carinho. Acha outra caneta também, por favor? É, eu vou fazer isso, mas aí tem que ser. Ficar... Acesso? Eu acho que, acho que não, naquele ali acho que vai ficar talvez. Trans... Fé. Passe por outras partes. Que poder. Ah, o amigo. Vini. Eu vou, de vou dedicar uma frase pra você. Sempre dedico uma frase para as pessoas que eu presentei esse livro. Show. Cara, vou dedicar para você a frase que me move, né? Eu acredito que foi a primeira frase que mais me definiu. E é interessante que ela não foi a frase mais viral. Que é. Só vai saber quem se inscreveu no canal. Uhum. Pode ler aí, pô. O sentido da vida. É dar sentido à vida de alguém. Uh, acho que o nosso propósito. É isso. É, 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 porque, inclusive, propósito. foi por isso que eu, eu. Foi a única frase minha que eu tatuei. Uau. Sentido da vida é dar sentido de alguém. Esse é o nosso propósito. É o propósito. Uau. E aí, meu brother, como é que eu coloco o seu nome aqui? Henrique. Henrique sem sofisticação, né? Porque tem alguns Henriques que são sofisticados. Os... 6R, KC. <risos> <risos> Boa, muito boa Agora eu tô esperando te perguntar Mas isso não tem W E aí eu vou te responder exatamente Isso ah, é isso que eu falei <laughs> a Primeira vez que eu, eu Vejo uma piada aos Não Ela perguntou ele mesmo vai lá. Ah, mas Retórica eu, né? eu, eu, eu gosto dessa piada então. Uma pergunta retórica E agora é... Marcos, a gente também tem um livro aqui A gente tem várias hum. coisas em comuns, né? Interessante. Uhum. Olha só, é, a gente tem um livro aqui que todas as pessoas que passam por aqui e sentam nessa poltrona, elas, elas escrevem alguma. algo em que elas acreditam que é fundamental pra gente ter resultados acima da média, seja no que for. E aí, ao final, ao completar 100 entrevistas, eu vou comentar todas as entrevistas que. todos os bate-papos, vou resumir todos os bate-papos que eu aprendi nessa, nesse dia e a gente vai lançar. O primeiro livro do Forjando Resultados. Pô, muito bom, hein? Que chama-se As 100 Leis da, Alto, da Alta Performance. Muito bom. Então, você tem aqui é, uma página aqui para... Uma página não, né? Não, a gente não, não somos escassos. Mas você tem um espaço aqui para escrever algo que você acha que é fundamental para ter resultados acima da média. Tá? Então, por, por gentileza. Você achou outra caneta não ah, aqui? Acho que esse aí é melhor. É não, é, não tem que, melhor, que né? ser uma delicada. É isso. O que, que você acha que a é força fundamenta? da delicadeza? Não, vou ter o prazer de ler algumas. Né? É, com certeza. Você vai se surpreender com algumas, inclusive. Hum, muito bom. <laughs> Bom. Eu acredito, cara, que o peso das palavras ele tá muito ligado a quem as escreve. Com certeza, mas ele também está ligado à capacidade de, de, e a sensibilidade de quem lê. É. <laughs> Ambição e comunicação com tesão. Quem tu acha que escreveu isso? Não, Não sei. Quem será? Cara, eu vou escrever um poema. Por favor. Por isso que eu não me limitei a uma página, porque eu sabia que poderia haver grandes. Um trecho. cara tem coisas que muito forge. Hum. Ó, quando a sua ficha cair, escolhe um lenço. Você vai precisar. Sabe por que eu escrevi essa frase? Hum. Porque naquelas maquininhas né, de, de jogar a parada ou escolher alguma, coi alguma coisinha, às vezes você colocava a ficha e demorava tanto que você um exemplo que ele escolher alguma coisa só que depois que a ficha caiu você já não dava de ideia então eu acredito que essa eu acho que quando a, a ficha cai é, algumas pessoas precisam elas entendem que o que elas vão precisar nesse momento é um lenço, por porque porque já foi o tempo passou Ai. E bons homens e boas mulheres não voltam atrás de decisões importantes não é meu mano Pedro é. olha como é que você conheceu esse, esse menino aí, Pedro? Ele? É. A história, como é que você conheceu, foi engraçada. Eu tenho minha versão, não sei se o Mano B concorda. Não, vai com a sua versão. Foi assim, ó. Eu já tinha ouvido falar muito bem dele. O Strider era é o nosso amigo em comum. E eu tava fazendo um evento com o Strider que eu apresentava o evento. E aí, qual era a dinâmica? A dinâmica era: a pessoa vinha, falava um minuto, se apresentava e saía. Voltava. E eu ficava com a. Eu ficava com a buzina. Estourasse um minuto, eu. Pé. Aí alguém falou: Não, agora falta o Bulhão se apresentar. Eu não conhecia ele, aí ele tava com o cabelo azul na época. Mano, B. O que eu lembro você vê assim, ó. É, falaram pra eu falar, né? Aí ele chegou do meu lado, pegou a buzina e chutou. Tá. Mas assim, peraí. Aí qual é a parada? Quando um alfa encontra outro alfa, não tem como. Acontecer isso, parei O cara tá no palco que eu tô e tá me desrespeitando nesse nível. Começou a falar: olha, É o seguinte, abre o Google e bota Marcos Bulhões. Na hora que o pessoal colocou, aí eu vi 58, 59. Aí eu cheguei do lado dele: Então, isso foi só a entrada. Amanhã na palestra do Mano B, vocês vão entender o que que tem essa história do Google. Foda, Mano B, parabéns e tal. Aí ficou meio combinado isso. Aí depois a gente se acertou. Ah, você viu que, que cortou. Tá eu só descobri quando ele contou, porque a minha história com ele não foi assim, não, mano. Mas eu Por isso vou. Que eu digo, cara, não tem sua versão, pra você ver, né? É, pô. O cara que bate o que apanha. Ah. <laughs> Nesse o dia você apanha, O cara que apanha achou que tava apanhando porque ele confundiu é, comunicação com rivalidade. Porque se liga, esse dia eu tinha sido convidado pro evento e o Strider, ele é um excelente comunicador e ele é um péssimo organizador. É, pô, porque o cara que é criativo, <laughs> se ele não se governar, ele quer fazer tudo. Ah, é e a cabeça dele é a Disney, pô. É igual a cabeça da minha filhinha, só tem doideira lá dentro. E aí eu ia falar no domingo. Aí do nada ele chega pra mim Falando, Mano, tu dá uma hora lá no nada, assim, eu do lado dele. Mano, ele, ele não falou para mim, tá ligado? Ele falou só ele. Pô, e a galera tá tava se apresentando. Eu nem ia me apresentar, pô, porque eu ia falar no outro dia. Então eu, pra mim era muito mais interessante eu ia entrar no outro dia, beleza, fazer a apresentação. Porque quem tava se apresentando eram os alunos. Eu falei assim, pô, eu não sou aluno, eu sou o cara que vai falar. Aí beleza, aí ele chegou pra mim e, e deu o microfone e falou pra eu falar. Aí eu comecei a falar. Aí depois o, o Pedrão chegou e falou assim, não, mas ele vai. Aí eu não entendi nada, pô. Entendeu? Aí é que eu falo da parada aí, verdade. se eu tivesse levado pro coração, eu tinha falado. Falei, mano, esse maluco mó Eu ia falar, ei, Pedrão, vai conversar com o organizador do evento, mano. Ele falou que eu tenho que falar uma hora, eu vou falar uma hora. Só que pra mim aquilo ali não simbolizava é coisa nenhuma, assim, é a parada do ego, pô. O menos foi chateado que doeu no ego dele, mas porque ele também não tinha essa informação. Porque, mas eu conheci ele porque todo mundo falou que ele era um cara sensacional e não sei, mano. Você, quando você tá lá da pessoa, já era. Você sente. Sente. Entendeu? Então. Sente. tenho uma, uma amor à primeira vista, pô. Eu tenho uma teoria que a ele é que demorou de... me amar. Imagina que o um mundo, um mundo é um, um compilado de pontinhos assim se movimentando de todo dia e as pessoas que têm energia boa, elas têm um ímã em algum nível, em algum momento, invariavelmente, uma hora elas vão se encontrar e quando se encontram já sabe, não precisa sim. explicar muita coisa. É a parada do sim óbvio, uhum. é um sim óbvio ali, porque já sabe. A gente começou a conversar e foi, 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 foi não parou mais. E isso e é uma lei gente, universal. De comunicação né? de reciprocidade e etc, é absurdo. E por isso que a gente está aqui, porque se liga. Isso é uma lei universal chamada gravidade. Os corpos massivos eles se atraem. E quais são os corpos mais massivos que nós temos? São as estrelas, certo? Só que o Pedrão não entendeu uma parada. É muito perigoso brilhar. Porque o brilho atrai outro brilho. Mas o brilho também. Ah, tá falando no podcast ainda? Oh, oh. Eu pensei que era só a gente. Porque. Porque o, o brilho atrai outros brilhos. Estrelas atraem as estrelas. Mas o brilho também ele atrai insetos. E aí você precisa ser muito sábio. para saber quem é de verdade e também para saber quem não é. Eu acho que. Eu vivenciei isso na minha vida, assim, cara. Deus, ele une pessoas com corações com propósitos parecidos, cara. Ó, oh, vou ler, hein? meu <laughs> Ou não pode ler? Pode. Pode ler? Porque eu pensei que era segredo, a galera ia fazer só quando lançasse o livro. Vamos lá, ó. Ao sentir a dor, você se sente. Ao superar a dor, você se cura. Ao curar a dor, você descobre o seu poder. Ao descobrir o seu poder, você entende que é servo. Todo super-herói tem o poder de servir. Uau! Caraca, hein? Gente, não tem mais nada aqui, não tem palavra que eu use agora que vá expressar o sentimento de, de gratidão que eu estou tendo aqui nesse momento e pelo papo que a gente teve. Então, qualquer coisa que eu falar agora vai. Vai ofuscar, né? Vai ofuscar. Então, com sorte certeza. a sua que você está do lado de um, um poeta. <laughs> então, eu quero resumir e agradecer profundamente né, a nossa conversa. E não só a nossa conversa, mas o nosso ambiente. E não só o nosso ambiente, mas também toda essa atmosfera. E eu acredito que quando pessoas nessa intensidade e com esse nível de clareza entendem o propósito, essas pessoas elas estão preparadas e prontas para algo que talvez até elas não entendam, que é uma mudança de mundo. Eu acredito que essa mudança não é apenas uma mudança de algoritmo, uma mudança de seguidor ou uma mudança de vida. Não. É um novo mundo em que as pessoas elas podem atingir um outro nível de alta performance. Porque a alta performance das pessoas que nos sucederam, em algum nível, não é maior do que a que a gente tem hoje, porque a gente tem ainda mais acesso do que essa galera deixou. E isso é legado. Né? E eu fico muito feliz de ver a semente de uma grande árvore de perto. Uau! Obrigado. Falei que ia valer a Uau, Valeu, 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 valeu. Gente, Tchau. até o próximo episódio. <laughs> Vai, tudo que você faz no outro canal do YouTube, você já sabe o que fazer aqui, né? Se inscrever, compartilhar. Lembra os... a parada do inferno que eu falei. <laughs> você já faz isso em outro lugar. Então agora você já sabe o que fazer aqui. Então é isso aí. Conta com a gente. Até o próximo episódio. O meu mano ele é um corte ambulante. Cara.